Fala, parceiros! Muito boa tarde, aliás, muito boa noite para vocês, parceiros ouvintes, parceiros internautas ligados aqui na tela da FCF TV. Imagens ao vivo do estádio Raimundão de Oliveira, em Calcaia, região metropolitana de Fortaleza. Daqui a pouco tem a última rodada do quadrangular. Eu gosto de chamar quadrangular da morte porque as equipes que vão tentar duas vagas para permanecer na Série A para o ano que vem, enquanto as duas outras que ficarem em últimos colocados, terceiro e quarto, evidentemente irão cair para a Série B para o ano que vem. Portanto, parceiro, é realmente um quadrangular hoje, mais da morte do que nunca. O enfrentamento que vai ser destacado neste momento é entre Calcaia e Atlético Cearense. É, rapaz, as duas equipes que tentam aí permanecer para a Série A do ano que vem. E claro, o primeiro colocado deste quadrangular ainda vai beliscar uma vaga para a Série D do ano que vem. Ou seja, é realmente um duelo muito importante que você vai acompanhar aqui na tela da FCF TV. Então, não, eu recomendo para que você, primeiro, deixa eu desde já pedir para você deixar o seu like aqui na nossa transmissão. E claro, sempre destacando e sempre levando em consideração também o comentário, para você automaticamente também já de pronto trazer aí a sua também, o seu comentário também aqui no nosso chat. Certo? Imagens ao vivo, você já vê aí o trio de arbitragem, mas deixa eu chamar logo aqui o meu parceiro Ricardo Silva, que vai trazer os primeiros destaques, tanto do Calcaia quanto da equipe do Atlético Cearense. Ricardo Silva, muito boa noite, excelente trabalho para você. TV. Calcaia já está aqui em campo, aguardando a equipe do Atlético Cearense. Calcaia que vem com a mudança, o Alan Fabrício, camisa 10, que não jogou, não viajou em Barbalha, retorna ao time hoje. Calcaia busca aqui uma vitória para, quem sabe, permanecer na Série A do Campeonato Cearense para 2025. Muito bem, meu parceiro Ricardo Silva trazendo as primeiras, aí o primeiro destaque da equipe do... E o Atlético Cearense, Ricardinho? Tem algum destaque da equipe da região, da equipe Alencarina? O Atlético Cearense também já não tem mais condição de classificação, já o time já considera rebaixado, mas vem com o objetivo de encerrar a participação de forma digna no Campeonato Cearense de 2024. Muito bem, então deixa eu trazer a primeira análise desse duelo do meu parceiro Hugo do Vale. Hugo, muito boa noite para você, um excelente trabalho. Como é que vem a expectativa desse duelo que daqui a pouco vai começar? Boa noite, Edu. Boa noite a todo mundo que está acompanhando a gente pela FCF TV. Um abraço para a nossa equipe técnica que está aqui hoje, né, nesse jogaço, como você falou, né? Muita coisa em jogo aqui. Né, um jogo que vai decidir quem cai, quem continua, quem tem vaga para a Série D do ano de 2025. Então a gente vai ter aqui um duelo muito interessante. Né, duas equipes, assim como as outras duas que também estão no mesmo páreo, foram equipes que mostraram tanto na primeira fase como nesse quadrangular qualidade, sim, né, de jogo, mas a gente sabe que para seguir em frente precisa de vitória, precisa de concentração, competência, e infelizmente elas ficaram para esse quadrangular. Hoje, o último jogo, né, o Atlético precisando vencer aqui, vencer bem, e torcendo, né, lá para o Horizonte ganhar da equipe do Barbalha. Já o Calcaia, uma vitória simples, já o mantém aí na Série A e fica esperando o jogo que vai acontecer em Horizonte, né? Vai acontecer em Horizonte, e aí para poder saber, né, se não só fica, mas também é o primeiro colocado e se garante na Série D de 2025. E aí você já observa as duas equipes no protocolo inicial, equipe do
Calcaia à direita aí com seu uniforme número 1, uniforme rubro-negro, enquanto a equipe visitante do Atlético Cearense, evidentemente aí com seu uniforme número 2, todo de branco. Ou seja, todas as nuances iniciais, todo o protocolo de entrada. Vamos trazer, portanto, então a ficha técnica das duas equipes, começando com a equipe mandante, a equipe do Calcaia, que vem escalada dessa forma pelo professor Oliveira Canidé, com Miller, goleiro, camisa 12, 14 para Diguinho, 5, Correia, 6, Gustavo, 3, Reginildo, 17, Vanderlan, 13, Lucas Neres, 10, Alan Fabrício, Júnior Goiaba vem com a 11, Romário vem com a camisa de número 10 e Ceará com a camisa de número 20. Como eu falei anteriormente, o técnico é o professor Oliveira Canidé. Diga lá. Ô Ian, sabe, não tem mais condição de classificação, mas dignamente encerrar essa competição. O que, que você conversou aí com o pessoal do Atlético, com os seus jogadores para esse jogo contra o Calcaia hoje? É, o nome é Tasso, né? Ian, preparador físico, deixa eu falar. Primeiro, parabenizar a federação pela competição, o trabalho de vocês da imprensa, parabéns também, tá? E como última partida da gente da competição, nada melhor do que uma vitória. É o que nós precisamos hoje, de uma vitória, infelizmente dependendo dos outros também, mas que houve mudanças na semana, tanto com jogadores como esquema tático. Vamos pressionar bastante, vamos fazer o trabalho acontecer para esses três pontos vir e nós conseguimos permanecer nessa competição. Boa sorte para vocês. Obrigado, bom trabalho. Muito bem, beleza, Ricardo Silva trazendo aí o técnico da equipe do Atlético Cearense. Que Atlético, falar em Atlético Cearense, vamos trazer, portanto, a ficha técnica da equipe do Atlético Cearense. E hoje vem como visitante, vem escalado com Marcão, goleiro, camisa de número 1, 2 para Ian, 3 João Marcos, 4 Diogo Vasquez, 5 Gabrielzinho, 6 Henrique, 7 Paraíba, 8 Danilo, Ari, capitão da equipe, vem com a 9, o Cadu com a 10, 11 para Alexandre, o técnico é o Tasso Cavalcante. Apita quem pode, obedece quem tem juízo, o árbitro da partida. Hoje comandado, portanto, então, por Avelar Rodrigo da Silva. Primeiro assistente, o Alden Christian, Janaína Lima como segundo assistente e o Victor Teodósio como quarto árbitro. E tem mais informação lá na beira do gramado. Ricardo Silva é com você. Com Oliveira Canindé, técnico do Calcaia. Oliveira, jogo importante para o Calcaia, a gente sabe disso. O que é que você conversou com a meninada aí antes do jogo? Que é uma decisão, né? Manter o foco, decisão, você ganha com o coração, né? Disposição, querendo ir colocando, né, a tua imposição perante o adversário e querendo resultado a todo custo. Então vamos fazer o nosso jogo, né? O que nós somos acostumados a fazer, mas com mais aplicação do que nós temos feito até agora. Boa sorte, obrigado. Obrigado, abraço. Edu? Muito bem. Vamos, portanto, então aí. Aproveitar a galera que está participando aqui da nossa transmissão, abraçar você que já se conecta aqui com a gente. Que já se conecta aqui com a gente. Daqui a pouco a gente vai trazer a galera que participa aqui da nossa transmissão. E a bola no centro do gramado. Hugo do Vale encerrando-se, portanto, então aí, essa sexta e última rodada desse quadrangular. São duas equipes. O Calcaia, que até pouco tempo foi finalista desse mesmo campeonato cearense da Série A. E hoje acaba aí pelejando, né, dentro desse quadrangular aí da morte. Como o futebol realmente tem essas nuances, né? De um ano para o outro, o futebol pode muito bem mudar. Verdade, né? A gente que está acompanhando o campeonato cearense, mas aí depende do olhar, né? Se a gente olhar o copo meio vazio ou meio cheio. Na verdade, a gente está tendo uma grata surpresa, falou ano passado, mas não foi. Mas uma grata surpresa da gente ter todos os anos times, entre aspas, né, de menores poderes aquisitivos, né, assim como outras expressões que a gente usa para os nossos clubes aqui da capital, sem ser Ceará, Fortaleza e Ferroviário, chegando firme, né? Tem o Iguatu, o Pacajus já chegou, o próprio Calcaia, como você citou, também já chegou, enfim, isso é bom para o nosso futebol. E esses mesmos times, por exemplo, como eu falei na entrada, né, estão disputando aqui um quadrangular, como você nomeou, como da morte, né, mas
por conta não só de qualidade técnica, né? Mas é porque o campeonato vem sendo competitivo e você pode até esperar. É só conferir a partida e você vai ver grandes lances, um nível técnico muito bom, e isso só quem ganha é o futebol cearense. Apita! Pela primeira vez, o senhor Avela Rodrigo da Silva, a bola rola no estádio Raimundão, em Calcaia. É a última rodada do quadrangular da permanência. É você conectado aqui na FCF TV. Bola tocada lá da direita com a equipe do Calcaia, que tenta avançar. É ali com o Alexandre, tentou o toque no meio. Ari dominou, tocou mais para trás. Na verdade ali era o Romário, né? Agora lança seu ataque o time do Atlético Cearense. Toca no meio com o Danilo. Ali é o Gabrielzinho. Com o Diogo Vasquez. Triangulação. Buscando ali o lado esquerdo do ataque. Agora tenta arrancar para o campo de ataque a equipe do Atlético Cearense. Na verdade, mais se livrou da bola ali o Correa. A bola com o goleiro da equipe do Atlético Cearense. Diga lá, Ricardo. Nossa direita com tambores, animando aí a torcida. Mas o torcedor realmente não veio, talvez pelo período chuvoso. Lá vem a equipe do Atlético Cearense na disputa, ali com o Paraíba, tentou levar para a linha de fundo. Agora foi uma defesa muito arrojada, saída do Miller, camisa de número 12. A bola acabou saindo pela linha de fundo. Na verdade, acredito que ele tenha marcado a irregularidade no ataque da equipe do Atlético Cearense. Diga lá, Ricardo, conclua. Talvez pelo tempo de chuva, né, e a situação também, a condição do time que não está bem na competição, né? Não esteve bem. Toca aqui na esquerda a equipe do Calcaia. Olha a batida de bola. Júnior Goiaba, quem sabe agora? Olha o chute cruzado do Vanderlan. No lançamento, a metida de bola na diagonal. Exatamente do Júnior Goiaba para o Vanderlan. Na saída do Marcão, ele tentou colocar no lado canhoto do arqueiro da equipe do Atlético Cearense. Passou na frente da meta, chorou e foi para fora. Primeiro grande ataque da equipe do Atlético Cearense. Vanderlan perdeu uma senhora oportunidade. Aí não pode perder esses gols assim de cara pro goleiro, Gudu Vale. Verdade, né? E você, como a gente já falou, né, desde o início da transmissão, a gente acabou de ver o Atlético Cearense também no ataque. É o Calcaia já dando a resposta e sendo aquilo que a gente já falou, né? Um jogo muito competitivo. Olha o lançamento da esquerda. Vem chegando agora a equipe do Atlético Cearense na resposta. Ali o Alexandre vai pro X1 na marcação em cima do Regineudo. Foi melhor o zagueirão da equipe do Calcaia. Bola acabou saindo. Reposição lateral para a equipe da casa. Vamos chegando aos 4 minutos do primeiro tempo. É, e a charanga do Calcaia da Raposa Metropolitana faz a festa aqui no estádio Raimundão. Você pode escutar aí a torcida fiel e animada da equipe do Calcaia. Diguinho. Bola tocada no meio. Deixadinha do Alan. Olha o cruzamento pra área. Foi pro Romário. Na disputa. Melhor ali pro camisa de número 9. Tentou tocar a bola ali pelo meio. E a falta marcada. Vamos chegando aos 5 minutos. E aí a
charanga da torcida do Calcaia, sempre animando os jogos da Raposa Metropolitana aqui no estádio Raimundão. Lançamento feito, conseguiu interceptar a bola a equipe do Calcaia, aqui com Vanderlan, toque para o Correia. Olha a passagem do Ceará lá pela direita, Júnior Goiaba, acabou a bola escapando ali do domínio. Contra-ataque da equipe do Atlético Cearense, é com Alexandre, faz a volta, tenta fazer o giro, chegou. Cinco minutos final, quadrangular da permanência. É o Calcaia recebendo a equipe do Atlético Cearense. Tentou o toque no meio. A bola sobra com a defesa da equipe do Atlético. Olha o toque agora com o Alexandre. Tem o Ari no comando de ataque. Ele recebe, faz o giro, dá um tapa na bola. Olha a infiltração do Ian. Chegou bem na recomposição o atleta Vanderlan. Chuta a bola pela linha de fundo, escanteio para a equipe do Atlético Cearense. Nesse momento vão permanecendo na Série A do Campeonato Cearense, o Horizonte e o Barbalha, que vão se enfrentando lá em Horizonte, 0-0 no marcador. Um gol aqui pode mudar completamente a configuração da classificação no quadrangular. Tem escanteio a equipe do Atlético. Levantamento na boca do gol, de soco tirou por ali o Miller. A bola vai sair lá do outro lado. Lateral para a equipe do Atlético. O Henrique ali para a cobrança. 7 minutos e meio. Fez o giro por ali o Correia. Na verdade ali foi o Gabrielzinho. Ari saiu da área. Perna direita na bola aqui na segunda trave. Para a velocidade do Alexandre. A missão do Atlético Cearense, dentro dessa configuração aqui dos quatro primeiros, o Atlético nesse momento tem 5 pontos. Aí já não tem mais condições de classificação, não é? Tem sim, ele ganhando do Calcaia, né? O Calcaia permanece com 7 pontos, ele chega a 8, aí tem que torcer para uma vitória do Horizonte, derrota do Barbalha, mas aí tem um saldo de gols para poder tirar. Teria que ser 2 gols de diferença. É. Difícil, né? Mas difícil. Não impossível. Olha a medida de bola pro Ari. Ganhou da marcação, infiltrou-se na área. Trouxe pra perna esquerda, bateu no centro da meta. Tá o goleiro Lucas Miller, defendeu. E reclama da sua defesa. Edu. Na medida de bola pro próprio Ari. Ele perdeu no primeiro momento, recuperou, deu tempo de girar. A bola foi no centro da meta, defesa do goleiro Miller. Diga lá, Ricardo. Na realidade, o Atlético ele tem 4 pontos. 5 porque está empatando. Então, mesmo que vença, ele chega a 7 pontos. É verdade. O Atlético, nesse momento, ele tem 5 porque está empatando. Uhum. Aí só pode ir até 7, ou seja, não tem mais condições de permanecer para a Série A do ano que vem. Agora, o Calcaia, que nesse momento tem 7 pontos, vencendo, vai para 9. Me corrija se eu tiver errado, meu parceiro. Olha, Calcaia se vencer vai a 9. Com empate está ficando com 7 pontos. É, vamos lá, vamos uma pequena. Daqui a pouco vocês falam. Olha o cruzamento vindo, quem sabe o primeiro gol da equipe do Calcaia. A bola foi pro vamos Romário, lá. Saiu o goleiro e fez a defesa. Diga lá, meu parceiro Hugo do Vale. Vamos lá, deixa eu explicar. É, da mesma forma que o Atlético está com 5 pontos, porque está empatando o jogo aqui, o Barbalha está com 8 porque está empatando o jogo lá. Então se o Barbalha perde, ele fica com 7 pontos.
Se o Atlético ganha, ele vai para 7 pontos também. Então ele teria que tirar no saldo de gols. É isso que a gente está falando aqui. Pronto, é, perfeitamente. Era essa a minha principal dúvida. Correto. Bom, tanto os torcedores da equipe do Atlético Cearense entendiam seu raciocínio. Exato. Vai para 7 também. Pronto. Aí tem a questão do saldo de gols, que não é nada de impossível, né? Mas tem que fazer a sua parte. Quem sabe agora? Olha o Ian. Metida de bola, tentou a infiltração ali do Paraíba. Tiro de meta marcado. Vamos passando dos 10 minutos do primeiro tempo. É a última rodada do quadrangular da permanência, do quadrangular da morte. Nesse momento, permanecendo para a Série A do ano que vem, Horizonte e Barbalha. Todos os jogos nesse momento em 0-0. Permanecendo assim, seriam rebaixados aqui o Calcaia e a equipe do Atlético Cearense. Agora, meu amigo, eu vou dizer um negócio pra você. Tudo pode acontecer, inclusive lá no jogo em Horizonte. Se o Barbalha vence, a equipe da casa vai a 10 pontos. E aí, a gente vai ter os outros critérios também de desempate, porque o primeiro colocado deste quadrangular garante vaga para a quarta divisão do Brasileirão do ano que vem. Ou seja, meu amigo, tem muita disputa nessa última rodada. Você não perde nada aqui na tela da FCF TV. Lateral, bola ali para o Lucas Neri, no time do Calcaia. Esse é o Paraíba. Retoma a bola. Fez o corte. Correia. Gustavo. Abre na direita. Lá com o Ceará experiente, lateral direito da equipe da Raposa Metropolitana. Olha a jogada na paralela. Era o Gustavo que se infiltrava por ali. A bola acabou correndo muito e sai em tiro de meta para o time do Atlético Cearense. FCF TV Futebol Cearense é assunto nosso. Além aqui do YouTube, você acompanha todo o trabalho da Federação Cearense de Futebol através também do Instagram. Também você tem totais informações através do Facebook, do X, o antigo Twitter, do Threads também, outra rede social emergente. Ou seja, tem muita informação através das plataformas sociais da Federação Cearense de Futebol. Olha a metida de bola aqui para a esquerda. Lucas Neres. Era o Vanderlan passando por ali. Acabou muito bem na cobertura o Ian. Ari toca curto com o Cadu. Tem o Alexandre lá na esquerda. Ainda o Cadu com o Paraíba. Paraíba faz o giro. Sai da marcação do Correa. Se recompõe a zaga da equipe do Atlético, aliás, a equipe do Calcaia. Projetado no campo de ataque, o João Marcos. Passou da primeira marcação, tentou o toque, foi bloqueado. Agora é a oportunidade da equipe do Calcaia no contra-ataque, é com o Vanderlan. É, os trancos e barrancos, acabou perdendo a bola. Quem retoma é o Danilo. Toca na canhota. Alexandre recebeu. Henrique olhou para a área, tem um Ari no meio. É para o camisa de número 9. Passe por elevação para o Henrique, linha de fundo. E aí, acabou sendo superado pela marcação do Reginaldo, o experiente capitão da equipe da representação do Calcaia. Fez a proteção, a bola sai em tiro de meta para o Miller. Tudo isso com 14 minutos do primeiro tempo. 0-0. Calcaia e Atlético Cearense 0-0 também lá em Horizonte. O Galo do Tabuleiro recebendo a equipe do Barbalha. E tem mais futebol aqui na tela da FCF TV. Além da Série A do Campeonato Cearense, vamos ter dentro dessa competição segundo jogo das semifinais. Daqui a pouco eu falo. Olha o Júnior Goiaba, tentou o toque no meio. Olha a vacila da zaga, Romário tentou o chute, a bola foi bloqueada.
semifinal do Campeonato Cearense da Série A, você acompanha também. Pra você que mora fora do Brasil, parceiro. Tem o Ceará recebendo o time do Ferroviário Clássico da Paz, com transmissão através da FCF em TV Internacional, meu amigo. E no domingo vai ter também FCF TV Internacional, transmissão entre Fortaleza e Maracanaú, pra galera que mora fora do nosso país. Olha o toque no meio para o Cadu. Entrou o toque com o Paraíba, falta marcada em cima dele. E também no fim de semana vamos ter a transmissão da Série B do Campeonato Cearense. Falta marcada. Vai ter a oportunidade agora do arremate a longa distância a equipe do Atlético Cearense com quase 16 minutos. Hugo do Vale, por enquanto que não vai haver a cobrança. Panorama do jogo até aqui. Jogo movimentado, né? Como a gente falou, as duas equipes precisando da vitória, mas ao mesmo tempo bem cautelosos, né? Porque se a intenção, né, e a obrigação é atrás de fazer gol, levar também não é uma tarefa que os dois clubes estejam precisando. Na verdade, não levar gols aqui é prioridade e buscar o gol, né? Então, por isso, dessa paridade até aqui aos 16, quase 17 minutos do primeiro tempo. E ali o Ari, ali meio que na barreira, aquela barreira falsa, aquela barreira para exatamente enganar a visão do goleiro Miller. Cadu na bola. Ele pega bem com a perna esquerda. Vamos chegando aos 17 minutos. Olha o chute no ângulo. FCF TV. Futebol cearense é assunto nosso. E você vai ver de novo no replay o Cadu. Tentou o chute. Uma curva na bola, mas acabou pegando muito embaixo dela. Diogo Vasquez. Tentativa de bola longa. Está buscando o Ari. Na disputa, melhor para o capitão, camisa de número 9. Já tocou ali para o Alexandre. Dois jogadores na marcação. Alexandre acabou sentando em cima da bola. Ainda assim deu tempo de se recuperar. Ari recebeu. Conduziu a bola mais para trás. Esse é o Henrique. Cruzamento. Atenção, foi muito alto. Buscando ali o Paraíba. A bola se perde pela linha de fundo. É mais um tiro de meta para o Miller cobrar. Acabou tocando curto por ali. Reinicia tudo de novo a Raposa Metropolitana com 18 minutos. Diguinho. Olha a bola longa. Rocha, Ricardo. Vai. Papoca. Tentou passar. Fazer a ultrapassagem, mas chegou de maneira faltosa o Alan. Rapaz, é porque realmente é muito animada a charanga. E o Ricardo, já acostumada com a charanga, tá ali querendo se peneirar. Cuidado, Ricardo, cuidado com essas avoantes aí. Vamos chegando aos 19 minutos do primeiro tempo, galera participando. Aproveite, ó, mande aqui a sua mensagem. A gente vai trazer também o seu comentário, ó. Não esqueça de deixar o seu like, hein? A bola longa, toque rasante, deixou pro Ari, tabela feita, recebeu o capitão, camisa número 9. Olha o toque na esquerda do Alexandre, tentou o toque pro meio da área. Mais uma vez a bola foi fechada, mas eu vejo o Atlético Cearense um pouco mais insinuante e tramando bem mais no campo de ataque do que a equipe do Atlético Cearense, Hugo. E não só porque precisa
desesperadamente dos clubes hoje que estão jogando, né? É o que mais precisa, é o último colocado. Então tem que depositar realmente todas as suas fichas em si próprio. Porque não fazendo o seu papel, ele não consegue, né, mensurar ou tentar ver se consegue o outro objetivo, que depois de vencer é se manter na Série A do Campeonato Cearense. O time do Caucaia, mesmo jogando em casa, a gente vê que há uma desconcentração, uma desorganização no meio campo, não tem aquela qualidade de parar, pensar o jogo, né? A gente vê que as jogadas pelas laterais, elas vêm acontecendo, mas não tem continuidade, né? A gente não tem ali aquela segunda bola, a bola que procura, né, o atacante para fazer a finalização. A gente não vê isso na equipe do Caucaia. Já na equipe do Atlético Cearense, você vê o Ari ali distribuindo bolas e o time todo chegando, enfim. Até aqui o Atlético bem melhor na partida. Olha, Valeu. O lançamento pro Henrique, quem sabe o primeiro gol! Lançamento na infiltração, mais um ataque da equipe do Atlético Cearense. Você vai ver de novo aí no replay. Acabou passando da bola, escorregando na sequência e cometendo a falta em cima do Miller. Outro bom ataque da equipe do Atlético Cearense. Edu. Diga lá, Ricardo. O Oliveira Canindé aproveita para conversar bastante com seus jogadores aqui na nossa direita, né, dando as orientações, enquanto o técnico Tasso do Atlético se mantém ali tranquilo na dele, balança a cabeça às vezes negativamente, mas está lá. Toque na direita. Agora, esse é o Alexandre. E lembrando que tem o craque do jogo, Honda, nossa moto. É, ao final do jogo, pertinho de encerrar a partida, nós vamos escolher 3 atletas para você votar como craque do jogo Honda Nossa Motos, bem pertinho do final do jogo. Cadu, no campo de defesa, dupla marcação. Tocou mais ao lado aqui pro Ian tentar fazer o lançamento. Acabou mais se livrando da bola do que tentando uma jogada de contra-ataque. A bola acabou saindo em lateral. Lateral aqui para o Lucas Neres fazer a cobrança. E aí, na sequência, o Júnior Goiaba, que trocou de posição. Júnior Goiaba agora veio aqui para a esquerda. O Vanderlan foi lá para o outro lado. Está tentando o Gudu Vale, o técnico da equipe do Caucaia, o Oliveira Canindé, mudar um pouco a configuração de ataque, que nesse momento está se tornando ineficiente. E o Caucaia praticamente não ataca. Verdade, né? E são os dois jogadores de velocidade, né? Como a gente vinha falando, a equipe do Caucaia insiste nessa jogada. Até porque são os dois destaques da equipe aqui da região metropolitana. Tanto o Vanderlan como o Júnior Goiaba, dentro do Campeonato Cearense, são os destaques. Mas até agora não conseguem fazer fluir o jogo da equipe do Caucaia. Olha o Ian, recebeu. Tentou a tabela com o Cadu. Na sequência chegou por ali o Lucas Neres e acabou a bola saindo pela linha lateral. Emanuel Bola para o time do Atlético Cearense. Cadu da cobrança, vem de perna esquerda na cobrança do esquinado. Diogo Vasquez vai para a área, João Marcos também está por ali. Tenta o primeiro gol, a equipe do Atlético Cearense, levantamento.
Saiu Lucas, o Luiz Miller. Lá e fez a defesa, tentou a ligação do contra-ataque. Pra ninguém, vai a loucura. O técnico da equipe do Atlético Cearense. Tenta o toque aqui na ponta, chegou do jeito que deu ali o Gustavo. Romário pediu a falta, o juiz não deu. Tem outro contra-ataque, a equipe do Atlético Cearense. É com o Henrique por ali, tentou passar bem na marcação, Correia. Quem sabe agora o contra-ataque da equipe do Atlético, aliás, a equipe do Calcaia. É o Júnior Goiaba. Lá do lado direito. E acabou não conseguindo dar continuidade na jogada. Favoreceu o contra-ataque do time do Atlético Cearense. Agora com o Alexandre. Tem o Ari no meio. Recebe o camisa de número 9. Faz o giro. Recebeu o toque por baixo. E a falta marcada. E aí o Ari, com toda a sua experiência, Hugo do Vale, fez o giro. Esperou a chegada da marcação. Que acabou cometendo a falta. Uma das armas, né, do Atlético Cearense. Não foi a arma mais poderosa que a Águia da Precabura tem, é um jogador que tem experiência, rodagem internacional, é um jogador que veio, né, voltou à capital e desde então vem tentando ajudar o Atlético Cearense da melhor forma possível, usa a camisa 9, tem faro de artilheiro, mas ultimamente jogando muito mais aqui na penúltima linha do campo, né, na intermediária, distribuindo muito mais, e agora já é a segunda situação faltosa que ele consegue, e aí não deixa de ser uma oportunidade para a equipe do Atlético. Agora precisa converter em gol. E aí tem falta o time do Atlético Cearense. Agora é o Ari, que vai ali, todo o cuidado do mundo para a cobrança da falta. Com bastante preocupação, o goleiro Luiz Miller já posiciona ali a sua barreira com quatro jogadores da equipe do Calcaia. O Ari na bola e também o Gustavo. Ari, perna direita. Nossa, mãe do céu. E aí, o Ari lamenta bastante a cobrança, que não foi das melhores. Outra reposição para a equipe do Calcaia, com quase 28 minutos. Gustavo recebe, tenta o toque no meio, mais uma vez não consegue passar do meio campo, dessa vez foi o Alan que não conseguiu dar continuidade na jogada, e o lateral marcado em favor da equipe do Atlético Cearense, 0 para o Calcaia, 0 para a equipe do Atlético Cearense lá em Horizonte, o time da casa vai também empatando em 0-0 contra a representação do Barbalha, nenhum gol nesse momento, nesse quadrangular. Ian. E acabou na sentindo ali o Vanderlan. Quando esticava a perna para interceptar a cobrança de lateral, acabou sentindo ali, e daqui deu para escutar o grito do Vanderlan. Agora sendo atendido, camisa de número 17, uma preocupação para o professor Oliveira Canidé, que é um dos seus principais atletas de ataque do time da Raposa Metropolitana. Quase 29 é o primeiro tempo. E lembrando a você que próximo ao fim do jogo, vamos trazer, e você já se acostumou dentro dessa série do Campeonato Cearense, é o craque do jogo Honda Nossa Motos. Próximo aos 35 minutos, vamos escolher três atletas para você, parceiro internauta, ligado aqui na nossa transmissão, escolher o craque do jogo Honda Nossa Motos através do QR Code que vai ser colocado aqui na sua tela para você ser direcionado ao Instagram da Federação Cearense de Futebol. Lateral, bola para a equipe do Atlético Cearense, é o Ian que vai tomando posição para a cobrança, tenta o lançamento para dentro da área, a zaga tira parcialmente e na sequência acabou retomando a bola o time do Calcaia. Romário, quem sabe o contra-ataque, tentou o lançamento de três dedos,
pediu ali o toque de mão o Romário, o juiz estava próximo ao lance, disse que a mão estava colada ao corpo. Olha o lançamento longo para Ari, acabou sendo desequilibrado. E é outro contra-ataque, é o contra-ataque do contra-ataque, o jogo começa a ficar bom. Tocou mais atrás com o Correia, se recompõe a zaga da equipe do Atlético Cearense. Esse é o Gustavo. Olha o Lucas Nares passando aqui na esquerda. Três dedos na bola, lançamento para a área. O toque para trás. Era para o Romário. Chegou a marcação. Lateral a bola para a equipe do Caucaia. Tenta permanecer mais no campo de ataque a equipe da Raposa Metropolitana. Diga lá, Ricardo. E o Vanderlan voltou pro jogo. Normal, tranquilo aqui. Olha o toque para o Correia, quem sabe o primeiro gol, tocou para trás para o Romário, chegou a marcação, tirou dali, a bola sai. Escanteio para a equipe do Caucaia. Aos 30 minutos e meio, a metida de bola para o Correia, linha de fundo, ele tentou o toque para trás, chegou o goleiro Marcão, interceptou. Eu acho que, fora aquele primeiro lance com o Vanderlan, foi o segundo lance mais perigoso da equipe da Raposa Metropolitana, que tem escanteio. Alan para cobrança. Reginaldo tá na área, o Diaguinho também. Toque curto, Ceará olhou para a área, tentou o cruzamento. A bola bateu no Cadu e sai. É outro escanteio para a equipe do Caucaia. Na frente, 31 minutos e meio. Correu ali na primeira trave. Diguinho disputa, agora sim, levantamento para a área, saiu de soco o goleiro Marcão. Tem segunda bola. É aqui para o Gustavo. Chegou forte na marcação o Gabrielzinho, a bola sai. Mais um lateral. Dessa vez para a equipe do Caucaia, que tenta permanecer, repito, tenta permanecer mais no campo de ataque. Precisa da vitória para poder sonhar com a permanência. O Atlético Cearense precisa praticamente de um milagre dentro de todo o contexto desse quadrangular, para também brigar pela permanência. Lançamento para a área, corta parcialmente a zaga da equipe do Atlético Cearense. Romário na disputa, não conseguiu um bom domínio. Chegou forte na marcação a equipe do Atlético Cearense, mas o Caucaia insiste. Esse é o Correia, na cabeça do grande círculo, ele faz o lançamento aqui para a canhota. Dominou o Vanderlan, Lucas Nares passa dentro da canhota. Vanderlan na marcação de dois, passou, levou, conduziu. Linha de fundo, Vanderlan! Caiu na área, pediu a penalidade, estava próximo ao lance o Avelar Rodrigo da Silva. E aí? Diz que foi tocado. O Avelar disse que não foi nada, chega por ali também o Ian. Mas tem lateral bola ao time do Caucaia, com 33. Tira do jeito que dá a equipe do Caucaia. Aliás, a equipe do Atlético, o Caucaia ainda tenta permanecer no campo de ataque, não conseguiu o domínio. O Júnior Goiaba também não conseguiu o domínio, a equipe do Atlético Cearense. O momento agora é bom para a equipe da casa. Gustavo. Ceará, todo atrás da linha da bola. O time do Atlético. A torcida tenta empurrar. Sabe que é uma vitória importantíssima para as pretensões da equipe da região metropolitana. Toque no meio. Olha a infiltração, metida de bola foi muito comprida. Saiu no chão o goleiro Marcão e fez a defesa. Equipe do Caucaia, agora nesses últimos minutos, Hugo do Vale parece que entrou no jogo. Acordou pro jogo, né? A torcida também, por mais que seja um número menor, tá ajudando a equipe do Caucaia. O Caucaia se acertou, né? Tá tentando mais jogadas pelo meio, né? O jogador Alan Fabrício é um jogador que se espera muito dele. As jogadas iniciadas ali pelo meio, já que pelas laterais, como você mesmo já observou, tanto o Goiaba pelo um lado e o Vanderlan do outro, já mudaram de posição e não conseguem evoluir.
Olha a triangulação, Cadu. Esse é o Paraíba. Tentou passar da marcação, cortou o Reginildo. E o toque mais atrás, ele é bola de segurança com o goleiro Marcão. Tirou do jeito que deu. Cedeu outro lateral para a equipe, para a representação do Caucaia com 35 minutos. Lembrando a você que ao final do jogo vamos ter a escolha do craque Honda Nossa Moto. Através do QR Code, você vai ser direcionado para o Instagram da Federação Cearense de Futebol. E lá aparecerão três opções para você votar. Opções estas que serão escolhidas aqui por mim, pelo Hugo do Vale e também pelo Ricardinho. Lá vem o Ceará. Tentou o toque, mas no meio ele poderia ter jogado na área. Acabou tentando o toque curto com o Júnior Goiaba, facilitando a vida da defesa da equipe do Atlético Cearense. Só que o Atlético Cearense, parece que agora o ímpeto que estava tendo até os 30 minutos deu uma baixada. Manda no jogo agora a equipe da casa, com o Gustavo. Olha o Lucas Neres passando aqui, Gustavo de longe. Aí se empolgou. Acabou de longe. Tentou a metida de bola. Era pro Alexandre, a zaga chega, corta, intercepta. Esse é o Danilo. Mais atrás com o Diogo. Gabrielzinho. Agora sim o João Marcos. Toca ali meio de canela do Paraíba. Na sequência o Vanderlan tentou puxar o contra-ataque e foi derrubado. 37. Participe, mande a sua mensagem. Aproveita, ó, deixa teu like aqui. E claro, compartilha essa transmissão também. É a última rodada do quadrangular da permanência da Série A do Campeonato Cearense. Passe cavado aqui pro Correia. É, o toque não foi dos melhores. Deu um chapéu bonito ali o Ari, mostrando toda a sua categoria. Acabou não dando sequência o Cadu. Correia. Lançamento na direita para o Ceará. Tentou mais à frente com o Júnior Goiaba. A disputa por dois. E aí, segundo o Avelar Rodrigo da Silva, árbitro da partida, o ataque favorecido ali com um toque de mão. Esse é o Danilo. Olha o Ian passando por aqui na direita. Preferiu dar lá na canhota para o Cadu. Tem o Henrique ali na canhota. Henrique recebeu. Cadu vai passando. Toque na frente para o Alexandre. Nossa, Alexandre pisou em cima da bola. E na sequência a falta marcada em cima do Reginildo. O Alexandre parece estar com algum problema naquela chuteira, que já teve um lance ali que ele escorregou, outro ele pisou em cima da bola ou escorregou novamente. A verdade é que por causa da chuva, o do Vale também, o gramado acabou sendo um pouco prejudicado. É, mas a gente tem que ser sincero, né? Dentro da partida foram erros, né? Muito mais de concentração dentro do jogo, né? O Alexandre não recebeu só uma bola, essa é mais uma bola. E aquela bola que a gente fala, né? A penúltima bola, aquela bola que prepara, né, para a finalização, procura o atacante, procura para quem vem de trás para o arremate para o gol, né? E ela é muito importante, talvez tão importante quanto a última, né, que é quando você coloca para dentro das redes. Lançamento ali foi pro Vanderlan, não conseguiu o domínio, retoma a bola no campo de defesa. A equipe do Atlético Cearense com 39 minutos tenta o time do Caucaia ficar ainda no campo de ataque com o Lucas Neres. Sai da primeira marcação, toca na frente, tabela feita. E aí? A falta marcada em cima do Alan. Tava próximo ao lance o Avelar Rodrigo da Silva, marcou. Ele aponta ali, ó, na hora que apitar. O Ari, toda sua experiência, fica ali à frente da bola.
Ele que é o capitão da equipe. E ali uma conferência, pequena conferência dos jogadores da equipe do Atlético Cearense. E o Ari se enxerindo por ali, querendo escutar como é que vai ser a cobrança da falta. Ele se ajoelha ali para toda a sua experiência, aquela famosa catimba, tentando desconcentrar os batedores da equipe do Atlético, aliás, da equipe do Caucaia. Você viu agora há pouco o Tasso Cavalcante. Levanta o braço ali o Ceará. É o Ceará na bola, juntamente com o Alan. Agora é uma demora também para a cobrança de uma falta, viu? Vou te contar. Será que vai tentar daí o Ceará? Deixou para a bola para o Alan. Levantamento meia altura. Zaga corta, chega e tira. Espirrou por ali, sobrou. Ali com o Ceará. Tentou toque na frente para o Correia. Chega a marcação, tira. Agora o Ari, de primeira, vai puxar o contra-ataque. A equipe do Atlético Cearense é o Alexandre. Tocou no meio agora. Quem sabe agora, hein? Quem sabe agora, tirou do goleiro. Defendeu o Mille. Insiste a equipe do Atlético Cearense. Toque pro Ari. Conseguiu receber. Saiu da primeira marcação, chegou o Ceará. Ainda assim o Ari insistiu, jogou a bola no meio. A bola nos braços do goleiro Mille. Teve a oportunidade do contra-ataque a equipe do Atlético Cearense. Agora é a vez do Caucaia. Cortou do jeito que deu o Diogo Vasquez. O jogo tá ficando bom no final do primeiro tempo. Vai vir cruzamento. Meia altura, quem sabe a bola vai sobrando com o Romário. E o Romário, na tentativa de retomada, acabou cometendo a falta. 42. Jogo que vale a chance das equipes de permanecer na Série A do Campeonato Cearense para o ano que vem. E é o Caucaia que tenta agora. Passe na frente no comando. Era para o Vanderlan. Fez a proteção, a defesa. A bola nas mãos do goleiro Marcão. Com 42,5. A bola longa. Aqui com o Paraíba. Inversão para o Alexandre. Marcação do Lucas Neri. Alexandre tentou toque no comando para o Ari. Na briga por espaço, pediu a falta o capitão da equipe número 9. Lá vem de novo agora o Júnior Goiaba. O jogo está eletrizante no final desse primeiro tempo. Júnior Goiaba tentou passar da marcação. Agora fez uma boa proteção o zagueiro Diogo Vasquez. 43. Daqui a pouco tem um intervalo interativo aqui na tela da FCF TV. Gabrielzinho. Toque mais atrás para o Diogo Vasquez. E agora o Diogo Vasquez tentou a devolução para o Henrique. Ficou danado da vida ali o Danilo. Agora é a vez da equipe do Caucaia. Metida de bola lá na direita. Levantamento para a área. Na boa infiltração do Gustavo. Mas a bola acabou sendo mais para o goleiro Marcão, que já repôs a bola em circulação. Olha o contra-ataque agora puxado pelo Alexandre. Tentou o drible de arrudeio para cima do Lucas Neres. Olha o Alexandre, cortou, chegou. Aí chegou o Correa para botar ordem na casa. E ali você vê o Oliveira Canindé quase que entrando em jogo também. Edu, chega lá, Ricardinho. 3 minutos, tempo adicional, tá bom? Beleza, vamos até, portanto, 48. Agora vamos combinar, né? Haja fôlego pra galera da charanga, viu? Mas então, desde o começo do jogo, estão soprando um negócio lá embaixo. É direto, viu? É, não para, não para. Aí é igual cantiga de grilo, como diz o outro. É verdade. 3 minutos, portanto. E aí você vê a confirmação, vamos até 48. Tem falta no campo de defesa, a equipe
do Atlético Cearense, cada equipe do Calcaia. Pois não. Agora ali o Ceará, na verdade é o Regineudo. Agora sim a bola com o Ceará. Olha o levantamento para a área. Para o Romário, escorou de cabeça. Mas lá do outro lado já levantava o pano a Janaína Lima. Acabou marcando o impedimento do Romário. Zero a zero aqui, Calcaia e Atlético, 0-0, Horizonte e Barbalha, lá em Horizonte, quem tá por lá, narrando é meu parceiro Roner Lopes. Aqui na FCF TV você não perde nenhum detalhe do campeonato da Cearense da Série A. Lembrando que tem muito futebol nesse fim de semana aqui na FCF TV, além do Campeonato Cearense da Série A, dessa vez de maneira internacional, a transmissão dos jogos da semifinal, daqui a pouco eu falo que desce a equipe do Calcaia, aqui com o Goiaba, tentou o chute de longe, nossa, essa agora foi meio que surpreendente, tentou o chute, você vai ver de novo aí no replay, ó, dominou o Romário, acionou o Júnior Goiaba, esperava o lançamento aqui pro Vanderlan, tentou o chute direto, acompanhou o Marcão. Tiro de meta já cobrado. Como eu dizia, nesse fim de semana tem muita transmissão aqui na FCF TV, além das semifinais do Campeonato Cearense da Série A, de maneira internacional. Galera que mora fora do país acompanhará no sábado o Clássico da Paz, Ceará e Ferroviário. No domingo, irão acompanhar também a outra semifinal entre Fortaleza e Maracanã. E claro, também teremos as transmissões da Série B do Campeonato Cearense. Nesse momento também temos transmissões da base do Campeonato Cearense Sub-17. Tem muito futebol aqui na tela da FCF TV. Olha o Lucas Leres, recebeu cruzamento rasante, foi nos costados aqui do Alan. E agora tem um contra-ataque, faltando poucos segundos para o fim do primeiro tempo. Não conseguiu dar continuidade na jogada o Gabrielzinho. Chegou Lucas Neres, tirou dali. A bola sai. Em lateral. Últimos instantes de primeiro tempo. Jogo prometido até 48 minutos. Ian. Aqui com o Alexandre. Acabou fazendo a proteção. Acabou ganhando uma falta nos últimos segundos. Será que vai deixar cobrar o Avelar Rodrigo? E o Cadu, lançamento pro Ari, lançamento meio que de qualquer jeito, enquanto apita pela derradeira vez nessa primeira etapa o senhor Avelar Rodrigo da Silva. Fim de papo do primeiro tempo aqui no estádio Raimundão, 0 pro time do Calcaia, 0 pro time do Atlético Cearense. É a sexta e última rodada do quadrangular final, o quadrangular da permanência, ou o quadrangular da morte. Aí você escolhe o que você quiser falar. E o Ricardinho já está ali na beira do gramado com o Alexandre, camisa número 11 da equipe do Atlético Cearense, né, Ricardinho? Isso, Alexandre aqui com a gente para falar um pouquinho. Um jogo corrido, mas o gol não saiu. O que é que precisa ser feito aí da sua concepção para esse gol? Primeiramente, boa noite. Rapaz, nossa equipe está fazendo um bom jogo, um bom primeiro tempo. Tivemos várias chances para matar o jogo, mas falta um pouquinho mais de concentração. Agora é ver o que o professor Tassi vai falar pra gente e tentar acertar no segundo tempo pra gente sair com a vitória. Obrigado, boa sorte. Obrigado. Com você, Edu. Muito bem. Galera do Calcaia, parece que o pessoal do Calcaia desceu, né? Já saiu saíram todos, né? Então não, ninguém vem pra conversar aqui com a gente, não. Muito bem. Vamos seguir daí. Beleza. Valeu, Ricardinho. Portanto, então, fim do primeiro tempo, meu parceiro Hugo do Vale, 0 para o Calcaia, 0 para a equipe do Atlético Cearense. Agora, o segundo tempo promete muitas emoções. Ó, você vê aí o estádio Raimundão aqui na Calcaia, com a torcida em número razoável. Torcida essa que acompanhou a metade do primeiro tempo, praticamente só o time do Atlético Cearense jogou, mas
nos 15 últimos minutos, digamos assim, o Calcaia parece que acordou. Verdade, né? Um jogo parelho, até porque as duas equipes precisam da vitória, né? As duas equipes brigando aí, não só para se manter na Série A do Campeonato Cearense, mas também menos o Atlético brigando pela primeira posição para chegar aí a Série D do Campeonato Brasileiro 2025. Né? Então, um jogo que começou, como você falou, né? Sem muita movimentação da equipe do Calcaia. O Calcaia é um pouco perdido dentro da partida. E o Atlético se aproveitando disso, né? O Alexandre, que deu a entrevista para o Ricardo aí, acho que foi o jogador mais acionado nesse primeiro tempo. Foi o jogador que mais apareceu, que mais buscou o jogo, né? Ficou mais próximo ali do Ari. Então, para mim, no primeiro tempo, e a gente fala mais sobre esse primeiro tempo já, né? O Atlético bem melhor até aqui. Muito bem. Intervalo interativo aqui na tela da FCF TV, como eu falei durante a transmissão, além da Série A do Campeonato Cearense, nós também estamos transmitindo a Série B também do Campeonato Cearense. Nós tivemos no meio de semana um duelo importantíssimo para essa competição e você vai acompanhar agora os melhores momentos de Guarani e Tiradentes, duelo válido por mais uma rodada da Série B do Campeonato Cearense. Toca no meio com o Thalisson. Vai conduzindo, tem espaço, vai experimentar de longe. Thalisson Mondragon! Essa foi no susto. O Santos, olha o vacilo. Recuperou o time do Tiradentes. Hudson ajeitou de perna, canhota, bateu! Tá na rede! Gol! Ali no camisa 9 rubro-negro. Quem sabe agora? Cobrança de falta. Subiu de cabeça, seguiu vivo, bateu pra fora! Era o João Pedro, que acesso. Torcedor tá na bronca aqui no chat. Olha o Tiradentes chegando. Bola na área, subiu o Mondragon! Subiu estranho, deu um soco ali, colocando a bola. Ali no meio tem espaço o Alisson. Olha a liberdade pra bater de longe, direto pra linha de fundo. FCF TV. Futebol cearense é assunto nosso. No Rogerinho, trouxe para a perna canhota, bateu cruzado, sobrou Kaká! Mandou para fora aquele que... Cortou para o meio, passou pelo segundo, dá o tapa para o Kaká na cara do gol, em cima do Wesley! Vem cobrança de falta ali, autorizado, vem o Leão, bola na área, subiu de cabeça, João Vitor mandou para fora. Dá o tapinha no meio com o Davi. Ajeitou para a perna canhota. Limpou do segundo. Bateu Emerson. Chegou perigoso agora o time do Tiradentes. Os dirigentes. Enquanto isso, vem o Leão dentro de campo. Rogerinho na cara do gol. Saiu Wesley para fazer a defesa. Aí foi trombado pelo Rogerinho. Ajeitou para o Emerson. Tem espaço. Bateu para fora. Era o Eric Sobral mais uma vez. Teve espaço ali no meio, bateu de... Devolve no Dudu. Tenta jogar individual, passou bem pelo primeiro. Tenta passar no meio de dois. Tocou no Eriquinho, dá o tapa na frente. Vem o Leão com o João Vitor, bateu pro gol. Tá na rede! Gol! Fala, parceiros! É, você viu aí os melhores momentos da Série B do Campeonato Cearense. Duelo entre o Guarani enfrentando o Tiradentes. E para você que chegou agora, seja muito bem-vindo aqui à nossa transmissão. Neste momento, o Calcaia vai empatando em 0-0 contra a equipe do Atlético Cearense lá em Horizonte. O time da casa também 0-0, recebendo a equipe do Barbalha. Nesse momento, vão permanecendo na Série A do Campeonato Cearense para o ano que vem. Horizonte e Barbalha. Horizonte, portanto, ficando em primeiro, o time do Barbalha ficando em segundo e o Horizonte conquistando aí, pelo menos nesse momento, além da permanência, a vaga para a Série D, quarta divisão do Campeonato Brasileiro para 2025. Só que temos todo o segundo tempo ainda para poder, claro, ver se vai se mudar essa configuração desse quadrangular. Para você que chegou agora e não acompanhou o primeiro tempo, vamos trazer então os melhores momentos desse duelo de, por enquanto, 0 para o Calcaia, 0 para a equipe do Atlético Cearense.
Goiaba, quem sabe agora, olha o chute cruzado do Vanderlan. De bola pro Ari, ganhou da marcação, infiltrou-se na área, trouxe pra perna esquerda, bateu no centro da meta. O goleiro Lucas Miller defendeu. Vamos chegando aos 17 minutos. Olha o chute no ângulo, FCF TV. Todo chegando, enfim, até aqui o Atlético bem melhor na partida. Olha o lançamento pro Henrique, quem sabe o primeiro gol. Lançamento. Ari, perna direita, nossa mãe do céu. E aí, o Ari lamenta bastante. Olha o toque pro Correia, quem sabe o primeiro gol, tocou pra trás pro Romário, chegou a marcação, tirou dali, a bola sai. Do Atlético Cearense, é o Alexandre, tocou no meio agora, quem sabe agora, hein? Quem sabe agora, tirou do goleiro, defendeu o Miller. Internacional, a transmissão dos jogos da semifinal, daqui a pouco eu falo que desce a equipe do Caucaia, aqui com o Goiaba, tentou um chute de longe, nossa, essa agora foi meio que surpreendente. Jogo do Vale, 0 pro time do Caucaia, 0 pro time do Atlético Cearense. Agora, além de comentar um pouco mais sobre esse 0-0, como é que deve agora, como é que deve estar o papo ali nos vestiários, né? O que é que deve estar falando então o técnico do Caucaia, Oliveira Canidé, com seus comandados? Só a vitória interessa a equipe da Raposa, enquanto o time do Atlético, que tem uma, digamos assim, né, uma missão mais complicada, porque não depende só dele. Aliás, nenhum das equipes aqui depende só, né? Portanto, eu acho que deixa o jogo até um pouco mais dramático. Nesse já prestou aqui. Deixa mais dramático. Grande Guide, você é gente boa. Pega aqui. Capa, mas isso é do bom, viu? Hugo do Vale 0-0. O que é que deve estar conversando ali nos vestiários das equipes, hein? Os treinadores das equipes, hein? Pois é, Edu. Tanto o Tássio, né, pelo lado do Atlético Cearense, como o Oliveira Canidé, tem que partir um pouco mais pro ataque, né? Ser mais agressivo. Tanto o Atlético quanto o Caucaia, nesse primeiro tempo, as duas equipes, né, dividiram aí esse momento dentro do primeiro tempo. 45 minutos, eu acredito que 20 minutos pro Atlético Cearense e o restante pro Caucaia. O Caucaia que tá jogando em casa, tem o apoio da torcida, né? Tem esse lado positivo para ele. Mas todos os dois com o radinho no ouvido, né? Ou então o olho na telinha, né, no celular, para estar acompanhando, afinal de contas a FCF TV acompanhando as duas partidas. Mas tem que fazer o papel, a gente falava isso dentro do jogo, né? Não adianta nada o jogo lá em Horizonte, né, acontecer o resultado ou pro Caucaia ou pro Atlético Cearense, eles não conseguirem fazer os seus. Você falou muito bem, o Atlético Cearense tem uma tarefa muito mais difícil, não só vencer, mas vencer com a diferença de gols e ainda torcer pro Horizonte vencer, né, a equipe do Barbalha, que também de preferência, por uma diferença de gols maior. Caucaia basta vencer, né? E aí, como a gente vem falando também durante a transmissão, há uma briga não só pela permanência, mas também pela vaga, né? A última vaga para a Série D do Campeonato Brasileiro 2025, já que a gente já tem Iguatu e o próprio Maracanã assegurados, já que Floresta e Ferroviário fazem parte da Série C do Campeonato Brasileiro até aqui. Então a gente tem a expectativa que o jogo seja mais intenso. Existem dois jogadores, né, e aí de cada lado, que eu acho que precisam aparecer mais. Do lado do Atlético Cearense, a gente tem o Cadu, que é um jogador que é responsável pela armação das jogadas. A gente vê que é um jogador habilidoso, um jogador canhoto, que pensa o jogo, mas até agora ainda não apareceu. Então praticamente fica o Ari, que é o outro jogador que a gente tem uma expectativa, esse mais de finalização, esse mais de estar brigando dentro da área, para poder o Atlético ser um pouco mais incisivo, conseguir ser perigoso, né, para a equipe do Caucaia. Como eu falei no primeiro tempo, 20 minutos mais ou menos a gente conseguiu ver uma intensidade do Atlético, depois ele cedeu. A equipe do Caucaia, como a gente sempre fala também nos jogos, tem o Alan Fabrício, camisa número 10, com as mesmas características do Cadu. Um jogador inteligente, criação de jogadas, vem de trás, enxerga o jogo de frente, procura tanto dos lados quanto o centro do ataque para ser as referências e aí sim tentar surpreender a equipe do Atlético Cearense. O Caucaia com uma valência maior,
Tem Vanderlan de um lado, tem o Goiaba do outro, tem o Romário ali flutuando um pouco mais no meio. Me preocupa o Alan Fabrício não jogar, porque esses três jogadores têm que recuar demais. E quando a bola chega ao ataque, já estão sem condições físicas para poder fazer uma finalização onde possa trazer perigo, né, para a equipe do Atlético Cearense. Mas em se tratando de Oliveira Canindé, que é um treinador, ex-jogador, que tem uma história, tem um currículo fantástico como treinador, e o Tássio, que é uma das novas promessas, né, como treinadores, a gente tem absoluta certeza que no segundo tempo a movimentação vai aumentar, modificações dentro do jogo, se for possível e se for preciso, vão fazer para colocar os times para frente, porque é como eu falei, não adianta de nada o jogo de Horizonte, né, acontecer algum resultado que favoreça um ao outro e eles não conseguirem fazer os seus deveres de casa. Então a expectativa é essa e a gente fica no aguardo aí da volta pro segundo tempo. Muito bem, daqui a pouco as equipes voltam ao gramado. É famoso, é outra coisa, viu? Daqui a pouco, Ricardinho, você me escuta bem, Ricardinho? Você me escuta bem? Tudo bem. As equipes já. Muito bem. Bola ali já no centro do gramado. Aliás, as equipes daqui a pouco voltam a campo. Os aquecimentos dos goleiros. Também por ali. Aproveitando então, Guduval, deixa eu lhe fazer uma pergunta aqui bem rapidinho. A Série A do Campeonato Cearense vai chegando aí nos seus finalmente, né? Hoje se definem quem fica e quem vai para a Série B para o ano que vem. Agora temos também aí as semifinais, né? Último jogo nesse fim de semana, o Ceará com uma vantagem bem interessante contra a equipe do Ferroviário. E apesar do favoritismo do Fortaleza, jogo lá foi igual no primeiro jogo. Como é que você vê essas semifinais do Campeonato Cearense? Se tem algum favoritismo, se realmente Ceará e Fortaleza irão se enfrentar na final do campeonato, ou podemos ter alguma surpresa, digamos assim, nos jogos finais aí da competição? As surpresas boas já aconteceram, né, no campeonato em geral. A gente falava sobre esse quadrangular que está acontecendo para saber quem cai, mas se você for puxar dentro da competição, você vai ver que tanto Atlético, tanto Caucaia, quanto Barbalha e também o Horizonte, em algum momento dentro da competição, fizeram bons jogos, apresentaram um bom futebol, um plano de jogo também, né? Sobre as semifinais, a gente já encontrou ali um páreo duro, né? A equipe do Ceará e o Fortaleza acabam sendo os favoritos, a gente sabe disso, mas o Ferroviário vendeu caro a derrota, né? Até o último minuto, nos acréscimos, com a contusão do Léo, deu uma esfriada no jogo, e aí quando voltou, quem teve mais concentrado conseguiu sair vitorioso, que foi o Ceará, que fez um 3-2. No jogo do Fortaleza, a gente viu o Maracanã surpreendendo, assim como ele já surpreendeu a própria equipe do Ceará também. Então, não tem como a gente não colocar o favoritismo para Ceará e Fortaleza, mas sempre deixar aquele alerta ligado, né? A gente tem o Maracanã com o Júnior Cearense, que está fazendo um excelente campeonato, e o Maurício Copertino junto com o Raimundo Wagner, que chegou muito bem na equipe do Ferroviário. Ricardo Silva, meu parceiro, equipe do Caucaia, o Oliveira Canindé já mexeu na equipe. Você pode repetir o nome do rapaz do Caucaia? Saiu camisa 6, Gustavo, e entrou Henrique Nel, camisa 7. Enquanto apita, pela primeira vez no segundo tempo, o senhor Avelar Rodrigo da Silva, a bola volta a rolar no gramado verde do Raimundão. Últimos 45 minutos para essas duas equipes na Série A do Campeonato Cearense. E aí, quem é que fica para o ano que vem? Quem é que vai jogar a segunda divisão também no ano que vem? Daqui a pouco a gente vai saber. É o segundo tempo, talvez mais emocionante para essas duas equipes dentro dessa competição. Portanto, então aí, alteração, saiu o Gustavo, camisa número 6. Entrou o Henrique, número 7 do time do Caucaia, que ataca, tenta o cruzamento, pediu ali.
Pelo menos a torcida, uma certa irregularidade na área, mas na sequência a falta marcada do Ari, e aí o Ari acabou sendo contemplado ali com o cartão amarelo na falta em cima. Ali parece-me do camisa número 7, o Henrique, que acabou de entrar. Edu. Diga lá, Ricardinho. A falta sim em cima do Henrique Nel e o amarelo para o Ari, camisa 9 do Atlético. Henrique domina. Soca com o Alan. Lucas Neres tentou a devolutiva. Aí na sequência a falta marcada. E a torcida do Caucaia, aqui presente no Raimundão, empurrando a equipe com a charanga. Aliás, o repertório da charanga realmente é algo que me impressiona. Um repertório muito diversificado e uma tecnicidade muito interessante. Parabéns aí à torcida do Caucaia. Henrique. Tem uns dois Henriques agora. Henrique do Atlético Cearense, agora o Henrique também da equipe do Caucaia. É o Vanderlan. Acabou sendo obstruído. Henrique. Diogo Vasquez tentou o lançamento. Na disputa, o Correia do jeito que deu. Olha o Romário, recebeu, virou de frente. Metida de bola aqui para o Júnior Goiaba. Trouxe para a canhota. Tocou um pouco mais à frente, perdeu o tempo de bola. Chegou a marcação. E aí na sequência, acabou roubando a bola. O Goiaba, cruzamento para a área. Tira a zaga de cabeça. Insiste a equipe do Caucaia. Atenção, Cadu. É ali. O Alan tentou o chute na conclusão. De perna esquerda, o Vanderlan não pegou bem na bola. A bola sai. Tiro de meta para a equipe do Atlético Cearense. O primeiro ataque de mais efetividade do time do Caucaia. A conclusão do Vanderlan não foi das melhores. Olha a equipe do Atlético. Minha nossa senhora. Ari. Lançamento aqui para a esquerda. Chegou a defesa. E aí na sequência a falta marcada em cima do atleta do time do Atlético Cearense com 4 minutos do primeiro tempo lá no estádio. Lá em Horizonte, por enquanto, 0 para o time do Horizonte, 0 também para a equipe do Barbalha. Nesse momento, as duas equipes, essas duas equipes vão garantindo a sua permanência para a Série A do Campeonato Cearense. Aqui, com esse resultado, o Caucaia e o Atlético vão abraçadinhos para a Série B. Mas tem muito jogo ainda nesse segundo tempo. Olha o Júnior Goiaba. É o Ceará passando na direita. Trouxe pra canhota. Nossa mãe do céu. Aí o Gudu Vale. Aí diz muito o porquê que o Caucaia tá nessa situação. Mas puxou bonito. Tem velocidade. A gente sabe da qualidade do Goiaba. Agora a conclusão. Mas pegou na orelha da bola também ali. É, foi complicado aí a conclusão. Você vê a condução, ó, ele domina a bola, vai adentrando na área, faz o corte, né? Prepara pro pé esquerdo, mas na hora do chute, bem complicado. O Caucaia, tanto como o Atlético Cearense, não podem perder, não podem desperdiçar chances. A gente sabe do campeonato complicado, a gente sabe da situação complicada que estão os dois. Você acabou de falar, estão morrendo abraçados, né? Então, tem que concentrar mais dentro da partida, né? Tem que, na hora do arremate, ficar o mais inteiro possível. Se não tiver tão bem, procura o companheiro. A gente viu o Romário ali, ó. Sempre bem colocado dentro da área, né? Então,
se ligar mais. E é como você falou, o Goiaba que é um dos destaques desse campeonato cearense. Olha o Ceará, cruzamento na área, na conclusão de cabeça, perdeu Romário! E aí teve toda a oportunidade, um cruzamento. Isso não foi um cruzamento, parceiro, isso foi um passe. E aí o Romário, no meio de dois, concluiu de cabeça, escolhe o canto esquerdo do goleiro Marcão. Ele mesmo lamenta, sabe da oportunidade que perdeu. Outro lance desperdiçado da equipe do Calcaia, aqui Hugo do Vale pode fazer muita falta para a equipe da casa. Total, né? E principalmente vindo do Romário, a gente acabou de falar sobre ele. É um jogador que está aparecendo muito no jogo, é um jogador que se movimenta bastante, tem uma presença diária e, na minha opinião, uma das suas principais qualidades, que é o cabeceio. A gente viu até que ele tentou tirar do goleiro, mas não pode, né, desperdiçar. No mais, na situação mais difícil, faz o básico. Cabeceia pra baixo. Rouba a bola, equipe do Calcaia. Quem sabe, hein? Quem sabe agora o Alan. Escolheu o canto, bateu na trave! Ainda permanece, insiste. Tenta o toque de cabeça, chega a marcação. E aí, meu parceiro? O torcedor do Calcaia que tá por aqui já vai contando nos dedos as oportunidades desperdiçadas. Essa não foi a mais clara? Você vai ver de novo no replay, ó. Conseguiu roubar a bola no campo de ataque. O Alan trouxe para a esquerda, meteu o R2 quadrado, escolheu o canto, já estava correndo para comemorar. A bola caprichosamente chocou a trave. Tem escanteio ainda, equipe do Calcaia. Levantamento feito, a zaga chega cortando. Consegue Henrique permanecer. Cortou o saldo da primeira marcação. E aí, o próprio Henrique acabou sendo derrubado pelo Alexandre. E o time do Calcaia acordou agora definitivamente para a partida. Diga lá, Ricardinho. Estava aqui esperando a oportunidade para falar. Isso que você e o Hugo falaram é justamente isso. Foi a tônica do campeonato. Calcaia desperdiçando muitas oportunidades de gol. E aí esses gols fazem falta, né? Fez na primeira fase e estão fazendo aqui até o momento, né? Verdade. Tem outra oportunidade. A representação. Ricardo, se você olhar pra aqui, pra cabine, e ver o Hugo aqui se peneirando, você vai rir demais, viu? Tem falta, equipe do Calcaia. Deixou o Ceará. É o Alan de novo. Perna esquerda da bola. Levantou pra entrada da área. Chega a zaga, corta. E agora tem a oportunidade do contra-ataque. Olha o lançamento pro Ari. Na disputa dele com o Henrique, pediu. E lateral marcado pro time do Atlético. Próprio Ari cobra, tocou pro Henrique. Linha de fundo, olha a equipe do Atlético chegando. Chute mascado, atrapalhado pela marcação, facilitou a vida do goleiro Luiz Miller. O jogo vai ficando emocionante aqui no estádio Raimundão. É o último jogo do campeonato cearense. Vale vaga para permanência, pode-se dizer assim, né? Vale a permanência para a Série A para 2025. E também a vaga para a quarta divisão do ano que vem. Só que agora a equipe do Calcaia que desce, cruzamento na segunda trave. É o Vanderlan vai tentar, mas aí já estava sendo marcado a irregularidade, o impedimento pelo Aldemir Christian Pinheiro. Lá em Horizonte, o Galo do Tabuleiro vai empatando em 0-0 contra a equipe do Barbalha. Aqui, 0-0 também, do jeito, permanecendo esses resultados. O Horizonte e o Barbalha permanecem para o ano que vem na divisão principal. E nesse momento o Calcaia vai abraçadinho com o Atlético Cearense para disputar a Série B do ano que vem. Com 10 minutos de jogo na segunda etapa. E aí, a gente já vê ali que o Tássio Cavalcante já também. Ih, acabou perdendo a bola ali o atleta Alexandre. Vanderlan tocou pro meio. Quem sabe agora. Ih, acabou se atrapalhando também o jogador Alan. Na sequência, chutou do jeito que ela veio. Nossa, agora foi um lance bem complicado. Vai mexer o time do Atlético Cearense. Por enquanto o Calcaia desce com 10 minutos e meio. Esse é o Correia. Acionou o Ceará aqui na destra.
Vai buscar a tabela com o Vanderlan. Vanderlan tentou o corte para o meio. Chegou o Alexandre na marcação e cometeu a falta. E aí vamos ter as alterações. Saindo nesse momento o Gabrielzinho. E entrando camisa de número 16, Piauí. Saindo o Paraíba. E entrando o Iuri. O Iuri com a camisa 17. E saindo o Alexandre. E entrando o Luan. Número 18. Portanto, então, três alterações pelo Tasso Cavalcante. Entrando o Iuri e o Luan. E também entrando o Piauí. Mexe nas duas ponteiras, digamos assim, o do Vale, a equipe do Atlético Cearense. E tem que reforçar, né? As duas ponteiras são as duas válvulas de escape do Atlético Cearense. Vai aí, depois eu concluo. Ceará, ele deixa a bola agora aqui com o Alan. Levantamento para a área, no toque de cabeça, a zaga corta, a bola vai sobrando aqui com o Ceará, ele deixa a bola sair para a linha de fundo, escanteio. Como eu estava falando, o Edu, são as duas válvulas de escape, né? O Alexandre era o jogador que mais se movimentava na equipe do Atlético Cearense, mas não conseguiu o seu objetivo. Teve pelo menos duas oportunidades claras, né? Até para poder abrir o placar. Então, o Tasso vem de meninada aí na equipe do Atlético Cearense para poder trazer correria para a equipe do Calcaia. Escanteio! Alan, levantamento na segunda trave de soco, tira o Marcão e na sequência falta marcada. FCF TV. Futebol cearense é assunto nosso. Lembrando a você que ao final do jogo vamos ter o craque Honda nossa moto. É, daqui a pouquinho. Romário tentou toque no meio, não chegou ninguém, ele reclama. É a oportunidade da equipe do Atlético Cearense de tentar puxar o contra-ataque. Na sequência agora, do jeito que deu, Cadu buscou o lançamento, acabou dando certo a bola aqui com o Ari. Ari fez a menção, é agora de longe, hein? Ele tem um pé. Tocou no meio, quem sabe? Olha o chute no canto, o goleiro rebateu, tem sobra! Impedimento marcado. E aí, o Piauí que estava ali tentando voltar da posição de impedimento. Marcou o impedimento a Janaína Lima, mas insiste a equipe do Atlético. E acabou sendo empurrado por trás o atleta Henrique. E o cartão cantou para o jogador da equipe do Atlético, Hugo do Vale. A charanga continua a tocar. Parou, né? Até a charanga parou. Até a charanga parou. Olha o Vanderlan aí, ó, 17 no chão, foi o que foi amarelado, não é isso, Ricardo? Na verdade, foi o camisa número 6, o Henrique. Foi o 17. Não, né? Perdão. Foi o... Confirme aí, você tava aí no cangote da jogada? Confirme aí, meu parceiro. Vanderlan, 17, né? Que foi amarelado. E ele que parou a jogada aí, o Vanderlan. E assim, né, até fazer uma observação, o time do Calcaia que voltou pro segundo tempo ousado, né? Ele tira o lateral esquerdo, né? Coloca o camisa número 7. Que fica mais na parte de ataque. Olha o Cadu, levantamento na segunda trave, no toque de cabeça. Sozinho, sem marcação. Acabou chegando na conclusão o Luan. E aí, ele mesmo lamenta porque foi uma oportunidade bem interessante. Só concluindo, né? Saiu camisa número 6, o lateral esquerdo, Gustavo, né? Da posição. O Oliveira já volta com essa modificação, colocando aí o camisa número 7, Henrique, né? Transformando o Calcaia no 3-5-2, indo um pouco mais pra frente, mas que até agora não consegue, né? Fazer o gol, né? Por outro lado, com as três modificações, o Atlético cresce dentro da partida. Desce de novo a equipe do Atlético Cearense com o Ian. Cruzamento feito, foi muito fechado o Ari. FCF aplaude, TV. Deu vontade, viu? Aplaude a jogada. Mas sabe que, na verdade, o cruzamento poderia ter sido feito melhor. E o Ari, claro, capitão da equipe, líder
vai mexer o calcanhar. Aplaude aí. Pois não, Ricardinho. Xande, camisa 18, vai entrar. Vamos ver aqui quem sai para a entrada do Xande. Tenta atacar de novo a equipe do Calcaia. Bom drible do Henrique. Lançamento para o comando. Dessa vez a zaga chega, corta. O Henrique agora acabou escorregando, mas é o Atlético que ataca. Cortou o Luan. E aí você vê aquecimento do jogador da equipe do Atlético Cearense. Com 18 minutos e meio. É a última rodada do quadrangular. Lançamento no comando para o Romário. Quem sabe o goleiro do Calcaia chegou. Segunda arbitragem, chegou o João Marcos na bola. A torcida reclama veementemente aqui. Não gostou nada, nada, Romário. Acabou sendo ali a bola tomada dele. Na sequência, falta marcada. Vai ter alteração, vai sair. Sai Vanderlan. Não, sai Goiaba 11. E entra Xande 18 no Calcaia. Xande, portanto, é a novidade do time do Calcaia. Enquanto isso, desce a equipe do Atlético. Lançamento para o Ari. A segunda bola acabou sendo de novo do time visitante. Esse é o Reginildo. Tentava por ali o Yuri retomar. O lançamento feito agora para o Vanderlan. Chegou antes na antecipação o Diogo. Cortou a bola para fora em lateral. 17, quase 18. É FCF TV destacando o quadrangular da permanência. Vamos chegando ao final do campeonato. Olha o levantamento para a área. Quem sabe chega a equipe do Calcaia. Mas antes, a defesa do time do Atlético Cearense, que agora tenta partir no contra-ataque. Mas o Correa foi brigador. Retomou a bola. É o Xande. Lançamento para o Henrique. Vai vir bola na área. Olha o Romário ali já se deslocando. A bola vai sobrando, quem sabe agora o Vanderlan chutou no meio da meta e facilitou a vida do goleiro Marcão. Edu? Diga lá. É, no jogo lá em Horizonte, abriu o placar, né? O Horizonte fez 1-0 para cima do Barbalha, hein? Olha o Horizonte, portanto, confirmando então. Dando a oportunidade aí para os dois daqui, né? É verdade. Ixi. Tem, portanto, é o Horizonte, além de permanecer na Série A para o ano que vem, vai garantindo também uma vaga na quarta divisão do Campeonato Nacional. Boa jogada, gingou para cima da marcação o Yuri. Vai tentar levar, conduzir, na sequência a falta marcada. Portanto, então, a equipe do Horizonte lá na cidade, na sua própria cidade, lá no estádio Domingão, vai garantindo a permanência para a Série A do Campeonato Cearense para o ano que vem, uma vaga para a quarta divisão do futebol nacional. E aí, claro, tendo calendário para o restante do ano, a equipe do Galo do Tabuleiro. Olha o Xande, acabou ganhando o lateral a equipe do Calcaia, sabendo então do resultado da equipe do Calcaia, vai incessante em busca do gol. E aí, Hugo Duval, só refresca a minha memória, o Calcaia com a vitória simples também fica em segundo colocado, não é isso? Verdade, né? Lá vai. Tenta descer. É isso, né? Tanta vitória simples, né? Já pro Atlético Cearense tem que fazer um 2-0. Né? A diferença era de 3 gols, né? Pra equipe do Barbalha, agora diminuiu pra 2, então tem que fazer aí pelo menos 2 gols. Então o quadrangular está em aberto, faltando uma vaga para permanência. E aí o cartão cantou. Hugo, diga lá, Ricardinho. Rodrigo Correia, camisa 5 do Calcaia, amarelo. Muito bem, Correia, portanto, número 5. Promete.
Nesses últimos 25 cartão minutos... O cartão cantou. Nos últimos 25 minutos e mais uma coisinha, vamos ter muita emoção ainda dentro dessa última rodada do quadrangular final. Eu prefiro chamar do quadrangular da morte, porque eu sou... Se acaba, dramático. Se acaba. Bola de segurança lá atrás com o goleiro Luiz Miller. Sai curto com o Reginildo. Bem à frente ali os blocos de defesa do time do Atlético Cearense. Passe por elevação para o Ceará. O lançamento aqui para o Alan. Teve um puxãozinho ali de camisa, o juiz acabou não vendo. Olha o Henrique, triangulou, passou bem na marcação. Quem sabe lá vem a equipe do Calcaia. Olha o Xande, trouxe para a direita, cortou para uma, bateu! E aí levou a torcida ao desespero. E aí, meu amigo, eu vou dizer um negócio pra você. Olha o elogio da torcida. Mas puxou, fez toda a jogada. Agora é incrível o gol do Vale. O poder de definição, o arremate, o último chute do time do Calcaia. Não tá conseguindo colocar a bola ali pra dentro do arco. Daqui a pouco você comenta. Porque desce de novo a equipe da casa. Cruzamento de três dedos pro Romário! E aí, outra conclusão pra fora. Olha, eu vou dizer um negócio pra você. Tá difícil colocar a bola ali no arco e fazer o goleiro... Marcão, trabalhar algo do Vale, me ajude. E desde o começo do jogo a gente vem falando, né, sobre a concentração, penúltima bola, última bola. Esse vem sendo o grande problema, né? Tem que ter concentração dentro do jogo. É decisão? É. É um jogo que vai definir a vida do clube para a próxima temporada? Sim. Mas se não tiver esse equilíbrio dentro do campo, que é o que faltou, como muito bem disse o Ricardo, e não só para a equipe do Calcaia, vai ficar pior ainda, né? Então tem que ter tranquilidade, as oportunidades vão aparecer. Olha o Romário, olha, quem sabe agora, Romário trouxe agora pro Alan, pé de esquerda na bola, pra fora do gol, a bola desviou, tem escanteio. E o jogo vai ficando emocionante. Você vai ver de novo no replay, o Alan chutou, a bola desviou na marcação do Diogo Vasquez e foi pra fora, escanteio. Tem gol lá em Horizonte, hein? Tem gol lá em Horizonte, daqui a pouco vai trazer aí o meu parceiro plantonista, Hugo Duval. Eita, Hugo Duval, daqui a pouco você traz. Vamos primeiro aqui para esse escanteio. Quem sabe agora, torcida do Calcaia de pé, levantou, o goleiro saiu de suco. Tem rebote. É agora, é o Xande. Ih, rapaz, o Xande escorregou. Nossa, meu Deus do céu. E agora é o contra-ataque da equipe do Atlético. Lançamento de bola do Yuri. Tem próximo ali o Luan. Yuri ainda vai pro X1, vai conduzir, tenta o passe. Nossa, mãe do céu, galera. Vai mexer o Atlético. Vai mexer o Atlético, daqui a pouco tem novidade. Camisa 23, é o Adrielson, 23. E o gol lá no, em Horizonte, do Horizonte, viu? Do... Cruzamento! Foi muito longo, pois não, Hugo? Gol do Horizonte, 2-0 contra a equipe do Barbalha, faz com que o Atlético Cearense, né, consiga, com uma vitória simples, deixar tudo igual. Bora, meu filho, bora, cara, no carrinho! Quem fizer o gol aqui fica próxima vaga. Resultado esse que vai. Sai Cadu, 10 no Atlético. Cadu, camisa 10, entra Adrielson, camisa 23. Cadu que se esperou dele durante todo o jogo, né? A gente falava tanto ele de um lado como o Alan Fabrício do outro. Eu acho muito boa a modificação, acho que o Cadu tá cansado dentro do jogo. Correu muito, né? Mas pouco foi produtivo para a equipe do Atlético Cearense, que necessitava demais desse toque de qualidade, desse chute fora da área, né? Então o Atlético agora todo velocidade e com o Ari, né, ali dentro da área para concluir a gol. Lançamento para a área, cruzamento feito, dominou, quem sabe agora o chute do canto do Alan, de novo ele perdeu. Vai mexer o Calcaia de novo, vem Gênesis, vai perdendo caminhão de gol a equipe, caminhão de gols a equipe do Calcaia, e por isso mesmo, meu parceiro Ricardo, que vai mexer no comando de ataque, o time comandado aí pelo Oliveira Canidá, diga lá. Sai Romário, camisa 9, e entra Gênesis, 19. Gênesis, portanto, 19 é a novidade. Esperava-se mais do Romário, meu parceiro Hugo do Vale, acho que na competição inteira, né? É, na verdade é assim, né? O Romário iniciou a competição, foi muito bem.
Mas aí o Calcaia foi, mudou de treinador, veio uma filosofia nova, chegou o Oliveira, ele foi pro banco, voltou à titularidade. E o Romário é um jogador que hoje, principalmente, depende muito dos seus atletas, né, dos seus companheiros. Principalmente esse cara que tá com a bola aí, ó, Alan Fabrício, Vanderlan de um lado, Goiaba do outro. Ele é um definidor. Romário, para sair da área, se movimentar, flutuar, vai chegar cansado dentro da área para poder finalizar. Então eu falava isso já no intervalo, né? Então chegou ao seu máximo, né? Tá esgotado realmente. Eu particularmente não tiraria o Romário, ficaria com dois jogadores de área. O Gênesis nesse momento poderia ser um jogador. Olha o Ari, recebeu! Tentou o drible, acabou chegando a marcação. Desculpem. Tranquilo, tranquilo. E é como eu tava falando, né? O Romário é um jogador que precisa estar na área. Ele precisa estar ali flutuando. Voltar demais, chegar à intermediária e muitas vezes ao meio campo para buscar essa bola, o deixa já desgastado, né? Então 26 minutos do segundo tempo, é um jogador que já não consegue se movimentar mais, mas eu não abriria mão desse jogador. Brigando dentro da área, abrindo espaço principalmente para o Gênesis, que chega inteiro dentro da área e é um excelente finalizador. 26! Lá em Horizonte, a equipe da casa vai vencendo pelo placar de 2-0. Ou seja, parceiro, qualquer equipe que fizer um gol aqui tem fortes chances de permanecer na Série A para o ano que vem. Se o Calcaia fizer 1-0, tá dentro. Se o Atlético também fizer 1-0, ou se o Atlético também fizer 1-0, evidentemente, permanece. Em bola. Tem muito futebol, pois não. O Atlético, nesse momento, precisa de mais um gol. Mas se o Atlético vencer só por 1-0, é um resultado que eles precisam, né? Olha o chute! Pro Atlético Cearense! No bololô dentro da área, o lançamento! Disputou o Ari. Aí na sequência, Adrielson de bate pronto, colocou no canto esquerdo do goleiro Luiz Miller. Abre os trabalhos a equipe do Atlético Cearense! Adrielson, camisa de número 23, ele entrou agora, e que estrela, hein? Entrou agora, aproveitou a primeira oportunidade e botou no fundo do arco, meu parceiro Hugo do Vale. Esse gol vai dar resenha. Vai dar resenha, e o Adrielson, né, como a gente colocou, né? O Atlético Cearense tirou a criatividade, colocou velocidade, e o Adrielson, um desses jogadores, finalização com o pé esquerdo, canto oposto do goleiro, e com esse gol, coloca o Atlético Cearense ainda na primeira divisão. Nesse momento, o Horizonte é o primeiro com 12 pontos, o Atlético Cearense é o segundo com 7 pontos, o Barbalha tem os mesmos 7 pontos e o Calcaia ficando em último com 6 pontos até aqui. Portanto, então, nesse momento, esse gol do time do Atlético vai então deixando a Águia da Pragabura para a Série A para o ano que vem. E aí faz falta aqueles gols que foram perdidos. Aí o torcedor do Calcaia deve estar pensando nesse momento. Então, segundo meu parceiro Douglas Barros, o que vai, na verdade, é a quantidade de gols, né? Preponderando para a classificação em segunda, a quantidade de gols, né? Isso. Só que a equipe do Calcaia... Não se deixa abalar. Vai tentar o gol de empate, a bola tocada para trás. Aí escorregou de novo o Xande. E tem a oportunidade no contra-ataque, o time do Atlético. E aí de novo, o Adrielson acabou não conseguindo chegar, mas o Calcaia quer ficar. O Ari.
Conseguiu ganhar a bola. Ari, inversão de bola. Quem sabe o segundo gol da equipe do Atlético Cearense. O chute em cima do Diguinho, a bola sai. Escanteio para a equipe visitante. E é o Piauí que vai para a cobrança do escanteio. Nenhuma pressa. Os comandados do Tasso Cavalcante. 31 minutos. Jogada curta, linha de fundo, cruzamento rasante. Chegou, o Alan tirou. Agora tem a oportunidade do contra-ataque. A equipe do Calcaio, o próprio Adrielson, portanto, acabou. Vai mudar o Calcaio. Cometendo a falta e vai ter alteração. Filipinho e Lucas Viana. Filipinho 16, Lucas Viana 21. Olha o Calcaio chegando. Linha de fundo, vai em busca do gol de empate. Tem esperança ainda a Raposa Metropolitana. Alan, Xande. Tentou o toque para a área. A bola volta de novo com a equipe da casa. E acabou escapando de... Diga lá, Ricardinho, as alterações. Filipinho e Lucas Viana, dois atacantes. Filipinho no lugar do Ceará, 20. 16 no 20. E sai o camisa 10, Alan, e entra Lucas Viana, 21. Muito bem, vai ter escanteio. Vou pedir para o meu parceiro Douglas, bota de novo, portanto, então aí, as alterações. Vai ele. Por favor, saindo, portanto, entrando o Filipinho, não é isso? Entrando. Saindo o Ceará. Cruzamento fechado. Saindo o Ceará e Alan Fabrício. Pronto. O 21 é o Alan Fabrício. Não. O Alan 21. Fabrício, 10, saindo. O 20, Ceará, saindo. Entrou o Filipinho. E o Lucas Viana. Vamos lá, Edu. Muito bem, Ceará, beleza. O 20, saiu, entrou o 16, Filipinho. É porque a escalação que nos foi passada aqui da equipe do Calcaio não tem os suplentes. Aí a gente fica meio enganchado aqui. E saiu o Alan Fabrício, camisa 10, entrou Lucas Viana, 21. Ambos são atacantes. Beleza, portanto, então, as adorações promovidas pelo Oliveira Canindé. Uma atrapalhada ali da defesa. Você vai ver de novo, ó. Lance fácil. Vem escanteio, cruzamento, escorou de cabeça, tem sobra, chega a zaga, corta. E o jogo vai ficando emocionante. Lá em Horizonte, 2-0 pro time do Galo do Tabuleiro. Aqui, o Atlético vai vencendo fora de casa. Tenta passar. Adrielson, toque na frente. Olha o Atlético chegando em cima do goleirão. Miller defendeu. Edu? Diga lá. Barbalha diminui, viu? E mexe de novo na tabela. Barbalha diminuindo. E aí, nesse caso, volta a Raposa Caririense ao G2. E logo num gol perdido, né? Desse do Atlético. O Ari ficou olhando ali. Pois é. Boa jogada do Filipinho, cruzamento para a área. Tem sobra, quem sabe agora Henrique chutou no canto. A bola foi defendida, sai para a linha de fundo. E vai ficando dramático o duelo aqui do estádio Raimundão. E aí você vê de novo no replay, o chute na ponta do dedo. Lá vem bola jogada na área. É o Filipinho, levantou, a zaga chega, corta. Tem sobra. Bola no alto, sai o goleiro de soco. Insiste o time do Calcaia. Vai vir cruzamento para a área, o desvio de cabeça, chega, a zaga corta. Joga a bola para ali de fundo, é escanteio. Diminui o Barbalha lá em Horizonte. Gol importante para a equipe caririense. Nesse momento, Horizonte e Barbalha permanecendo para a Série A do ano que vem.
A bola foi tocada discretamente ali para fora. Outro escanteio para a equipe do Calcaia. O Calcaia precisa de dois gols. Precisa virar o jogo para ficar na Série A. Cruzamento feito. Tentou um chute para a área. Tem disputa. A bola vai para fora. É outro escanteio do Calcaia. Tem tempo ainda. E daqui a pouco, após esse lance, vamos escolher o craque do jogo. Olha o levantamento feito, a zaga corta, tira. Sobrou de novo, outro cruzamento, dessa vez na segunda trave. Reginaldo na segunda trave, de novo no toque de cabeça, espalmou, o goleiro tem sobra de novo, o goleiro espalmou na sequência. Defendeu o Marcão! E com essa defesa, eu decreto, meu craque do jogo é o goleiro Marcão. Pronto, decidi. Meu goleiro... Meu craque do jogo é o goleiro Marcão, porque eu lembrei de mim, que eu era assim quando era goleiro. E aí, claro, com essa brincadeira, a gente, nesse momento, vamos trazer para você, parceiro internauta, as três opções do craque do jogo. A minha é o goleiro Marcão, decidi, pronto. Aí agora fica a critério, daqui a pouco é o Hugo do Vale que vai escolher. Hugo do Vale, o craque do jogo, na sua opinião. A minha é o goleiro Marcão. É, eu vou escolher o Ari, né, como craque da partida. É um jogador que se movimentou demais, está aí dentro do campo ajudando, dando passes. Né? Acho que merece. Ricardinho, o craque do jogo para você. Você escolheu o meu, né? Mas tudo bem. É, eu vou ficar com o rapaz que está com a bola aí, o Henrique Nel, que entrou e deu uma nova movimentação. O 7 do Calcaia. Portanto, então, as três opções para você escolher do craque do jogo no levantamento. É pro Gênesis Marcão, goleiro do Atlético Cearense, o Ari, também do Atlético Cearense, e o Henrique, camisa número 7, do Calcaia. Portanto, essas são as três opções. Basta você, então, com o seu celular apontar ali pro QR Code, e você vai ser direcionado para o Instagram da Federação Cearense de Futebol, e lá você escolhe o craque do jogo, Honda Nossa Motos. Se é o Marcão, goleiro do Atlético, Ari, também do Atlético, ou se é o Henrique, camisa 7, da equipe do Calcaia. Aponte, portanto, o QR Code para essa tela e escolha o craque do jogo, Honda Nossa Motos. Edu, deixa eu mandar um abraço pro Nazareno, ele tá acompanhando aqui a transmissão. Meu amigo Ercílio também tá acompanhando aqui a transmissão. Mandar um abraço para essa galera. Henrique recebeu, tocou no meio pro Felipinho, a falta marcada. Portanto, então, você pode escolher o craque do jogo. Craque Honda Nossa Moto. No QR Code, você aponta o seu celular para essa câmera. Você vai ser direcionado automaticamente para o Instagram da Federação Cearense de Futebol. E lá, entre as opções Marcão, Ari e Henrique do Calcaia, você escolhe o craque que, ao final do jogo, receberá um troféu das mãos do nosso querido Ricardo Silva. Aliás, é um dos poucos repórteres aqui da FCF TV que entrega com uma maestria enorme esse troféu. Vai modificar a equipe do Atlético. Vem aí o Cami. Ou Cami. Só que o Calcaia tem uma falta a seu favor. E ali o goleiro Marcão. Ajeita a barreira. Sai o camisa 6 do Atlético. O Henrique, entra Cami, camisa 20. Portanto, alteração promovida pelo professor Tasso Cavalcante. 1-0 para a equipe do Atlético. Precisa de mais um gol. A águia da Precapura para permanecer na Série A para o ano que vem. Ao Calcaia. Tem que virar a partida. Nesse momento tem falta a seu favor a Raposa Metropolitana. Felipinho na bola. Chutou no meio da meta. Tá aí o Marcão. Caiu para fazer a defesa. Vamos chegando aos 40 minutos. O Atlético Cearense precisa de mais um gol. Ao Calcaia, só a virada interessa. 2-1 para o Horizonte contra a equipe do Barbária. Jogo lá no Domingão. Felipinho com a bola. Esse é o Correia. Henrique.
Chegou forte o Cami. Agora desce a equipe do Calcaia. Cruzamento na área. Olha o chute cruzado. A bola passa para fora. Outro ataque do time do Calcaia. Outro lance desperdiçado. Você vai ver de novo no replay. Ó, o Reginaldo tocou na frente para o Vanderlei. Fez o giro. Giro bonito. Chute cruzado. A bola vai para fora. Desce de novo. A equipe do Atlético sai desse cruzamento na área. A bola vai passando por toda a extensão, saindo aqui do outro lado. Vai tentar reaproveitar por ali. O atleta Luan. Cruzou na área. A bola foi pro Ari. Danilo. Olha o Cami passando por aqui. Ele tocou no comando e tocou para ninguém. O Ari cruza ali os coloca ali as mãos. Como diz sempre o Hugo do Vale, colocou ali a mão nos quartos. Sem acreditar no lance. E o Ari como o dono do time, dono da isso o Gudo Vale passou muito, o dono das camisas. Né? Não acreditou no lance, mas tem tempo ainda o Atlético, né, o Gudo Vale? Tem muito tempo ainda, tanto o Atlético quanto o Calcaia. Agora, não adianta desesperar, não adianta tentar querer ser o herói do jogo, tem que pensar coletivamente. Né? Agora, o Atlético perdeu uma grande chance. Manter a bola no campo de ataque, isso aí já é um grande feito, né? E aí você ter concentração, jogar coletivo, né? Se movimentar, procurar espaço vazio, eu acredito que um dos dois, e aí o Atlético muito mais próximo, né? Dependendo de um gol para poder se manter aí na Série A do Campeonato Cearense. 42. Lançamento foi pro Ari, chegou a zaga, cortou. Cortou de maneira estranha, ainda assim tenta permanecer no campo de ataque a equipe do Atlético Cearense. Não esqueça de votar no craque, craque do jogo, craque Honda Nossa Motos. QR Code está aí na tela. Basta você apontar a câmera do seu celular e escolher entre o Marcão, o Ari do Atlético Cearense e o Henrique do Calcaia. Olha o... Nossa mãe do céu. E aí o torcedor do Calcaia não acredita. Futebol cearense é assunto nosso. Olha o Ari. Tem dois na marcação. Bola tocada no meio. Olha o Adrielson passando. A bola é pra ele. Quem sabe o Atlético. Quem sabe o gol da classificação. Chute em cima do Mille. Voltou novamente. Agora. Nossa, mãe do céu. A conclusão também. Agora vamos combinar, né? O gramado muito prejudicado por conta das chuvas dos últimos dias. E aí qualquer bola você vai ver de novo no replay, ó. Boa defesa do goleiro Luiz Miller. E aí na sequência o chute do Yuri, que a bola vem pererecando e acaba prejudicando o arremate dos atacantes. Calcaia desce, cruzamento fechado. De novo o Filipinho não acredita. Não pegou bem na bola. E aí o Oliveira Canindé aqui. E por falar em técnico, como é que tá a reação dos técnicos, meu parceiro Ricardo Silva? Imagino que os dois, eu tô vendo aqui o Tasso Cavalcante, tá com a mão nos quatro. Eu não tô vendo como é que tá a reação do Oliveira Canindé. É, gesticula muito, grita muito, o Tasso tá mais tranquilo, Oliveira Canindé ali tenta falar com o seu time, e aí tenta aí colocar um pouquinho mais de ânimo, né, em cima do pessoal. E aí, Oliveira Canindé já tem uma missão mais complicada, dada aí a... Uma missão mais espinhosa do Oliveira Canindé. Do outro lado, o Tasso Cavalcante precisa de um gol para a permanência da sua equipe. 5 minutos. Vamos até 50. Isso, 5 minutos. Levantamento na área, zaga chega, corta. Lateral para a equipe do Atlético, vamos até 50 minutos. Os últimos 5 minutos das duas equipes na Série A do Campeonato Cearense Superbet 2024. Adrielson, autor do gol, cortou, linha de fundo, olhou para a área. Ele tem habilidade, cruzamento feito. Ari, na conclusão, pegou errado na bola. E na sequência, o Luiz Miller acabou socando a bola ali por baixo, tirando pela linha de fundo, escanteio. Ari foi lá pedindo um pênalti, tá... E
E aí você vai ver de novo no replay. Boa jogada desse. Como tem habilidade esse menino Adrielson, né? O Ari não pegou bem na bola e na sequência acabou chegando ali por baixo o Luiz Miller. Ó, você vai ver de novo aí no replay. Tem escanteio a equipe do Atlético Cearense. Vamos chegando aos 46. Levantamento na área. Olha o toque de cabeça, a zaga corta. E agora o Calcaia tem a oportunidade do contra-ataque. Lamentou bastante. Correia. Acabou perdendo a bola, não conseguiu dar continuidade na jogada. Ô Danilo. E aí, no momento desse do jogo, meu amigo, as pernas, viu, Gudu Vale? As pernas já começam a não ter aquela mesma eficiência física. E aí é muito mais coração do que físico e do que tática, né, Gudu Vale, nesses momentos finais? É, mas não pode esquecer, né, o que tá faltando aí. Passes errados, conclusões erradas, arremates errados. Se você se concentrar em uma dessas situações, você consegue definir a partida. É nisso que se resume o futebol. Aí depois termina o jogo, aí o cara diz, não foi justo, né? Não, não foi justo. Justo é você não se aprimorar dentro do campo para poder executar o que você tem para executar. E o Ari pediu a falta, o juiz, que também já escorregou. Nem o juiz está escapando do gramado aqui do Raimundão. Olha a descida! No cruzamento do Diga, aí não é muito a dele, né? O Diguinho se aventurando no ataque. E aí, meu amigo, não tem esse negócio de cera, não. As duas equipes precisam de gols. O Calcaia, a situação um pouco mais complicada. Precisa de dois gols, precisa virar a partida. Já o Atlético Cearense, um gol simples. Mais um gol simples. Deixa a equipe para a Série A do ano que vem. Correia. Acabou sendo deslocada, a falta marcada. E aí o Correia acabando ninguém se apresentando. Foi preciso o Reginaldo lançar a bola lá para o Henrique. Henrique trouxe para o meio. Chegou, precisa a marcação. Aí na sequência, agora é o contra-ataque da equipe do Atlético. Metida de bola lá para o Luan. Foi agarrada, a bola sobrou com o Ari. Quem sabe Ari, quem sabe Ari, quem sabe Ari? Gol! Impedimento marcado. A senhora Janaína Lima marcou impedimento. Gol anulado, permanece 1-0 pro Atlético. Olha o Xande. Tocou atrás para o Henrique. Esse é o Correia. Chega o Atlético e tira. 48, quase 49. Vamos chegando ao último minuto de jogo. O jogo vai ficando dramático. Correia, tenta brigar. Quem sabe o último ataque da equipe do Calcaia. Então toque no meio. O Atlético já retoma. Mas o Calcaia insiste. Henrique vai vir cruzamento na área. A bola foi desviada pela defesa e sai em escanteio para a equipe do Calcaia. Vai vir cruzamento. Henrique, levantamento feito. Olha o desvio de cabeça. Vanderlan! Apita! Pela derradeira vez, o senhor Avelar Rodrigo da Silva. Fim de papo aqui no estádio Raimundão. 0 para o Calcaia. 1 para o Atlético Cearense. E aí você vai ver o último lance.
que eu acho que apesar de ter sido desperdiçado, eu acho que havia sido marcado um impedimento. Mas Hugo do Vale 0 para o time do Caucaia, 1 para o Atlético Cearense, apesar da vitória do Atlético. O jogo lá ainda permanece 2 para o Horizonte, 1 para o Barbalha. Antes do Hugo do Vale comentar, vamos trazer aí o craque do jogo. Craque Honda, nossa moto. O Douglas está ali pesquisando, verificando quem foi. Hugo do Vale, apesar da vitória, o Atlético não conseguiu a permanência. Desperdiçou alguns gols. Tal qual também a equipe do Caucaia, né? Duas equipes que, nesse momento, acabaram que permanecendo, digamos assim, né? Caíram abraçados para a Série B para o ano que vem. Bom, enquanto o Ricardinho... Mas a partida ainda não acabou, tá? Lá em Horizonte já tá acontecendo. Já tá rolando, né? Já tá rolando ainda. Pronto, então, mas... Agora acabou. Acabou, portanto, então? Então, pronto, decretado nesse momento 2 para o time do Horizonte, 1 para o time do Barbalha. Essas duas equipes, portanto, permanecem para a Série A do Campeonato Cearense em 2025. E nesse momento, então, o Caucaia e o Atlético Cearense, abraçados, vão disputar ano que vem a Série B do Campeonato Cearense. É o craque do jogo, portanto, então, aqui escolhido por você, parceiro internauta, através do Instagram da Federação Cearense de Futebol, foi o goleiro Marcão, goleiro da equipe do Atlético Cearense. Daqui a pouco o Ricardinho vai entregar o troféu de craque do jogo, mas não tem muito o que comemorar o time do Atlético Cearense, meu parceiro Hugo do Vale. Antes do Ricardinho falar, brigou, pelejou, mas eu acho que a ineficiência de gols das duas equipes, né? Fizeram valer, né? Tiveram várias oportunidades, méritos, né, para o goleiro, né? Tá aí também para defender, as defesas estão aí também para interceptar, mas principalmente o Atlético Cearense teve agora no final 2 ou 3 oportunidades para ampliar o placar e quem sabe se manter, né? O Atlético Cearense que tentou, ano passado tinha até realmente caído dentro do campo. Hugo, com os pontos da equipe do Icasa acabou ficando, mas esse ano, infelizmente, acaba caindo a equipe da Águia da Precabura. Portanto, você vê então aí o Ricardinho com o goleiro Marcão, o craque do jogo, Ricardinho. É verdade, Marcão aqui eleito craque do jogo pelos internautas e vai receber da mão do mascote da federação o troféu. Ô Marcão, receba esse troféu como símbolo do que você fez aqui dentro de campo hoje com as suas defesas, que garantiu aí essa vitória para o time do Atlético. Primeiramente, boa noite. Agradecer a entrega da equipe. Infelizmente não conseguimos nosso objetivo, que era manter na Série A. Mas agora é bola para frente, esquecer o que errou, o que acertou e seguir em frente. Agradecer a equipe, as pessoas que me apoiaram, minha família, que estão todo dia me assistindo. E é isso, cara. Cabeça no lugar e vamos seguir em frente aí. A premiação serve para você também como um incentivo, um exemplo, para você continuar fazendo o seu trabalho corretamente, Marcão? Sim. Isso aí, cara. É fruto de trabalho. Sabemos como é que é a vida de goleiro. Um dia você tá lá, tá bem, um dia tá mal. Mas é isso aí, cara. É resiliência sempre que vamos colher os frutos no futuro. Mostra aqui pro pessoal, né, que tá acompanhando aqui ao vivo o troféu aí para FCF TV, tá bom? Muito bem, valeu Ricardinho. Obrigado, boa sorte. Obrigadão, meu. Tamo junto. Ricardinho sempre fazendo um excelente trabalho. Diga lá, Ricardinho. Mais alguma coisa, eu encerro por aqui, tá certo? Encerra aqui o nosso trabalho, agradecendo aos amigos da TV da Federação, a FCF TV. E agradecer a toda a equipe técnica, aos amigos que estiveram conosco aqui hoje. Fim de trabalho. E aí a gente volta em uma outra oportunidade. Valeu, Edu. Valeu, Hugo. Valeu, meu parceiro. Oh, esse é bonito, né? Essa é uma beleza de gente. É um monte de pessoa aí. Um profissional respeitável e competente. Meu parceiro Hugo do Vale. Aquele fecho que só você sabe fazer. Encerrando, portanto, então a Campeonato Cearense. Agora que vai ter os jogos da semifinal. E aí, eu sei que essa palavra merecimento você... É um pouco controvérsia, né? Muito a favor, muitas vezes, mas o Caucaia e o Atlético Cearense, sendo as duas equipes que caem para a Série B, realmente
foi merecido, ou na verdade algum aí de repente poderia ter entrado nesse G-2, digamos assim. Na verdade, o merecido a gente pode falar, né? O que é difícil a gente falar é saber se é justo, né? Foi justo ou não foi justo? Não foi merecido continuarem na competição. Esse jogo, principalmente, fala muito sobre isso, né? O Caucaia jogando em casa, na sua torcida, precisando de uma vitória simples, né? Acaba não ganhando, né? Quando eu falo vitória simples, depois ia só caso, né, a equipe do Barbalha ganhasse da equipe do Horizonte, seria só a questão de gols, né? A equipe do Atlético conseguiu o mais difícil, venceu o Caucaia fora de casa, teve várias oportunidades para ampliar, mas é isso, né? Desejar boa sorte às duas equipes, duas boas equipes, já figuraram em Campeonato Brasileiro, o Caucaia na Série D, o Atlético Cearense na Série D, na Série C, né? E aí é se reestruturar, voltar com força e aí voltar à Série A do Campeonato Cearense. Me despeço também por aqui, mandar um abraço para todo mundo aí, parabenizar a equipe da FCF TV, todo mundo que esteve aqui presente e também de forma intencional esteve junto com a gente nessa transmissão. Até a próxima, se Deus quiser. Valeu, meu parceiro Hugo do Vale, sempre é um prazer trabalhar ao seu lado, da mesma forma também do Ricardo Silva, e além deles dois estiveram comigo bandinha, também nesse, né, trabalho. Concluir a bandinha. O meu parceiro Sávio Viana, cinegrafistas Sávio Viana e Neto de Silva, os dois grandes potências aqui da Caucaia. Meu parceiro Douglas Silva também no comando da parte técnica dessa transmissão. Muito obrigado a você mais uma vez que esteve conosco nessa jornada. A gente agradece demais a honrosa audiência. Tem mais futebol aqui na tela da FCF TV no fim de semana, além da continuidade da Série A do Campeonato Cearense Superbet 2024, temos também a Série B, também do nosso Campeonato Cearense. FCF TV, futebol cearense é assunto nosso! Thank you.